We'll be right back.
We'll be right back.
agoniado, que não tem nenhum, gosta do dinheiro, mas do próprio, claro, vai pra rua. Mas... falando assim, hoje, vocês estão com problema, estão desesperados, não tem o que fazer, o dinheiro tá na rua. Mas... não peguem nada de ninguém. Mas vem com dinheiro? Uma cocadinha aqui, tem uma cocada. Tem que ir pro jogo, sair daqui logo pro jogo. Não é muito, não. Tem uma cocadinha aqui. É porque me tomaram 18 ontem, então só sobrou esse aqui, ó. Que vai tentar fazer de novo, né? Do lanche é esse aqui. Jesus. Esse aqui é pra jogar. Ah, eu conheço um cara que anda com um bolo de dinheiro desse, mas é de R$2, né? O negão do ouro. O negão do ouro. Não, eu também tenho até um pacote de dinheiro ali, mas é neneca. Tá lá dentro do carro. Pede pra rapaziada de lá pro. Rapaziada, lembrando os senhores, o link está no meu story. Vai lá, clica. Tá ao vivo, estamos ao vivo agora. Vai lá, clica no linkzinho lá, vai lá. Passa a me olhar por lá que eu vou sair daqui, entendeu? Então vai pra lá pra ver tudo que tá acontecendo lá. Só os agoniados. Eles são agoniados, hein? Tchau, tá, amor? Beijo no coração. E antes de vir foi mó agonia, né? Pô, caralho, mano, tem o meu bagulho no meu carro ali, mano. Gente, antes de mais nada, antes de começar o podcast com agoniados, era um da agonia, fala nosso patrocinador, tá? Que ajuda a acontecer isso aqui. Pode, diretor? Clínica Orton, que deixa teu sorriso brilhando, rindo à toa. Gente, quem bota a lente de faceta, por favor, pelo menos escova a língua. Não é o dente que tem que ficar só brilhando, não. A língua também. Ele vem com bafinho, fica tudo amarelo aí. É, não tem jeito. Tem que ver. Olha, bota a língua pra fora. Ih, tá amarelo. Bota a língua pra fora aí, irmão. Eu tomei café, cara. A língua normal. Não, eu tomei café agora. Bota pra fora. Tu tá com a língua amarela. Eu tomei café. Bota a língua. Ele não bebeu café, não? Só tu? Ele tá com anemia. Eu tomei café também. Eu tava no churrasco. Passou creme? Creme na língua? Caraca! Creme no corpo. Ué, o que que tem? A boca com o não, corpo. Mas aí um amigo falou aqui da língua, a tua língua tá amarela. Ah, tá amarela que eu tomei café. Tá com anemia, pô. Ele cortou. Fazer manutenção também, né? Os outros só botam e nunca mais volta. Fica aquela coisa amarelada. O seu quebrou, né? Quebrou aqui. Eu vou lá aqui também. Atenção, né? Com o meu galinha com quiabo. Ele tem... Mordeu o quê? Bruxismo. Mordeu o quê? Mordi e foi uma carne dura aí que falaram que era picanha. Jesus. R. Ramos, marcas e patente. Você quer patentear sua fala. Seu legado, né? Sua voz, só aí com eles. Tem alguma voz tua? Tem alguma marca tua? Alguma fala? Ah, tem algumas aí que eu tenho que patentear, sim. Porque senão daqui a pouco eu vou me tomar, entendeu? Porque eu ainda não tenho dinheiro, não tô famoso. Mas eu pretendo ficar famoso. Então eu já vou depois aí, né? Como é que é o nome? R. Ramos. R. Ramos, meu, Willy Ramos. De repente até meu parente, de repente eu não pago nada. Precisa patentear algumas coisas, só vou me tomar. Tem, fala uma tua. Arrugazinha. Uma tua. O quê? Uma fala tua. Que é a tua. Minha? Nem sei, mano. É tanta, né? É, cara, tem tantas que eu não sei se é minha, se eu já peguei dos outros, se eu escutei, ou se veio de mim próprio. Então eu prefiro não falar. Pra tipo, ah, tá falando bagulho lá que é meu, vou ver primeiro pra ter 100%, aí eu vou soltar. É isso aí. Denet, fibra de ótica, Wakai, veio chuva, mas continua com a internet. Ficou, aí vamos, parabéns. Ao vivo, né? Ao vivo, aí parabéns. Ao parabéns. Vivo. Veio operação esses dias, continuando passando a transmissão. E veio... ó, passou o caveirão aqui, ó. Ué, mas tava eu, hein? Papo da velhinha. Fala de fofoca. E vem novidade aí, 5G, né? É, ele tá com um chip na... O chip 5G. Já tá aguardando aí na tela, né, liberar. E cada um vai ter seu chip, né? 5G liberado. 5G é a aula. É isso aí. MK Cell. MK Cell, né? É, MK Cell. MK chegou a mensagem que nem querendo jogar Honda, cara. Isso que é ponto que aí, viu o bolo de dinheiro, filho? Aí, o vagabundo fica nervoso, mas não chama dessa. Já tá na hora da Honda. Mas quando, né, você chega na Honda, já chega com o seu baralho marcado? Bom, eu não trabalho com baralho marcado, não. Até então eu nem sei jogar com baralho marcado. Quem me conhece sabe. Mas eu... se você chegar com o seu baralho, você já tá bem amado. Mas o baralho é meu, pô. Eu então você já sabe o código. Não, qual é a carta que vai cair, né? Nada, jogam comigo. Ah, você não quer falar, é segredo. Não, eu quero falar. Assim, o baralho roubado é lente. Hoje em dia tem um baralho na lente, ou no óculos, ou no aparelho. O baralho tá ali, o telefone aqui, ele vai te falar a carta que vai dar ali. Entendeu? É, pô. Mas... é. Já deve ter jogado a Honda, irmão? Não, não. Já brincou? Não. É, se tu jogar, tu vai chorar. Tu não sabe o que tá acontecendo. Não tem amanhã, não entra, mano. Nem quero entrar, filho. É, se entrar, felizmente,
microfone, tu vai vender tudo. Já apareceu alguém que perdeu casa, carro? Pô, tu quer brincar? Deixa o cara aí, ele me vai falando, cara. Me empolguei. Você vai pegar teu chip 5G e vai comprar teu celular na MKCL, tá, gente? Você quer ter só uma maçãzinha? Negão tá de iPad, 14. Não, ainda tô pagando ainda. O Vitor tá. Tá de 15, né, cara? Graças a Deus. Quer rir por último? Ribeirão, cara. Era humilhado, tá? Por causa do meu Onze. Posso contar a história do Onze? Pode. Demorou 3 meses pra chegar. Viu? Da China. Da China. É mesmo? Da AliExpress. E hoje, graças a Deus, tá com 15. E meu. Falava espanhol. Espanhol. Teve que levar pro tradutor. Vida de agoniado é isso mesmo. É. Sofre mesmo, pô. Gente, não é porque a gente tá com de iPad, tá com iPhone, que a gente tá com dinheiro, não, gente. Tá nada, eu rodo no 99. É, eu vou pra praia ainda, tá? Olha só, eu sou chaveiro. Isso é tudo fake news. Eles estão com dinheiro, pode ir neles, entendeu? Igual tem um monte aqui que manda mensagem, conta história triste, conta história pra eles, eles aguentam, eu não aguento. Mano, é muita história triste, irmão. E vou falar mesmo. Pra tu, eu vou te falar real. Se tu não fosse vacinado, tu chora mesmo. Chora. Mano, eles pegam a foto da geladeira do Google lá, pô. Tu acha que é dele mesmo. Tu quer brincar? Mano, vou contar uma história aqui rapidinho. O cara me pediu uma cesta básica. Falei, pô, pode me ajudar? O que é? Não, a cesta básica. Falei, pô, a cesta básica ele não vai querer me aplicar. De onde? Ah, sou daqui de Madureira. Lá da Serrinha. Falei, não, já é. Manda a foto aí. Mandou a foto mesmo, manda a foto pro amigo. Quase falou, pô, conheço. Falei, foi lá na mulher. Que vem de cesta básica, tem até contato dela até hoje em dia, que é o familiar da igreja, ela ajuda muita gente lá. Ela falou, aí eu conversando com ela e tal, a cesta básica é R$350. Eu falei, mano, vê quanto é cesta básica. Ele, pô, é R$250. Eu falei, R$250, tá bom. Aí me mandou o contato da mulher e o Pix, eu fui chamar ela, conversei com ela, que eu ia mandar o Pix pra ela. Ela, pô, meu filho, eu não gosto disso não, vou ter que falar pra tu que eu não gosto de negócio de transação errada. Minha cesta é R$350, se você quiser, tu pode ter ela não. Comprar onde eu compro, que é mais barato, mas vim, aqui eu vendo R$350. Eu não sei por que a gente falou que é R$250. Conheço ele, conheço a mãe dele, nunca vi ele desse jeito passando isso que ele tá transparecendo pra você que tá passando. Eu acho que ele vai pegar o dinheiro, tu vai fazer pra mim e vai me pedir o dinheiro, que a cesta é 350, vai mandar 250, eu não vou ainda pra devendo. Falei, não, tá, muito obrigado. Aí depois fiquei devendo, fiquei sabendo que ele tá devendo, tem umas dívidas lá e é da folha, não precisa. Tipo assim, igual muitos que... É agoniado. Pô, mas ele é muito agoniado. Pra vir em mim, ele é muito agoniado. Aplicar o set, pra né? Pra vir em mim, ele é muito agoniado, mano. Não tem como é aplicado. A gente conhece um outro, lá e cá, lá e cá. Ele pensou que mas todo dia acorda, né? O malandro e o otário. Ele pensou que você ia ser o otário da vez. É, eu tava bem acordado naquele dia. Tem dia que tu acorda meio sonolento. Mas, enfim, tipo assim, só que o problema todo é que, às vezes, eles te inibem de tu ajudar uma pessoa realmente que precisa. Porque tu já fica com o pé atrás, mano. Realmente, tu fica com o pé atrás. Muita gente manda mensagem em vários lugares, mas tu não tem acesso àquele lugar. Como é que tu vai saber se é verdade ou mentira? Tu prefere se recuar, mas é complicado. Tem razão. Top fabuloso, sorvete, açaí, milkshake. É, vai chegar aí daqui a pouco. Que isso aí, cara? Faz um sinal em frente à câmera. Tira o ao vivo do Instagram. Calma, vida. E tira as internets também, quem tiver na internet da base. Calma, parou, gente. Não, pra saber, porque o pessoal tá reclamando, tá travando. Ah, então manda a mensagem que ele vai receber o diretor. Tá, desculpa. Top fabuloso. Calma, rapaziada. Estamos pegando forma ainda, entendeu? Voltando hoje. Voltando hoje. Daqui a pouco, tava meio enfermo, mas daqui a pouco tá 100%. Dois bonequinhos, né, hoje? É só porque o dele é o 15, a internet dele tá lenta. Não tá pegando 5G ainda. Tá pesado. Não, é o pessoal do YouTube que tá acompanhando, tá falando, ué, tá dando uma travada. Botou aqui. Aí, tipo assim, tirar o pessoal que tá... Gente, só porque... Pô, mas calma aí, você acabou de elogiar a internet dos caras. É, cara, agora! A internet dos caras, 90, um ao vivo no YouTube e 6 telefones? Como é que vai ser isso? Aí vai queimar a parada, mano. Não, mas aí... Não, deu mole. Mas a internet do cara é boa. A gente tá no meio da tempestade. Ele é boa, não aguenta um ao vivo e 6 telefones? Não, a gente tá na tempestade, né? Eu já desliguei a minha. Entendi. E eu nem conectado tava. Na minha tá na minha também. Jesus, meu. Melhorou, gente. É tudo por vocês, tá? Gente, estamos estreando hoje. Não, perdoe, nosso amigo, ele queimou o patrocinador. Vamos para outro patrocinador? PR Multimarcas, né, ui? Camisa, tênis. É uma roupa que você não encontra no shopping, só lá. Tipo essa? É. É.
Vem até de short, eu né? Eu não sei não, tá? Mas isso aqui é mais shop, tá, amor? É. Minha vendedora Cris, entendeu? Tá lá, ela, hoje em dia ela é gerente, não é mais vendedora. Eu compro lá. Dá pra ela não é que... Não, mano. Hoje eu tô com essa. Amanhã eu posso estar com a outra. É um dia pelo outro. Eu visto o que dá. É isso aí. Deu pra mim lá comprar, eu vou usar no mais shop. Não, deu pra mim lá comprar, eu vou na feira. Não tem isso não. Tem jeito. Eu não posso ganhar... Pode pelado, nada, né? Porra. É o mundo pelado, só que hoje essa aqui tá normal. Pode. Essa não tá mordendo. Pode não. Chamar o nosso amigo, né? Da roupa aí. Qual o nome dele? PR Multimarcas. É de onde ele? Aquele que doou a nossa bermuda do carnaval. Vem aí. Tá queimando. PR... Tá queimando. Segundo, mano. É, tá queimando. Não, eu te perguntei de onde é lá na Curicica. Gente. Lá na. Ali na. Ah, ele tá usando. Calma, deixa. Ele tá nervoso. Ele tá usando a bermuda do cara. Não faz isso, não. Ele foi lá buscar e tá perguntando. Lá na quadra da Cidade, loja linda, coisa linda. É, tem até malha egípcia agora, né? É, tu tá tentando, mas não tá funcionando. É a malha dele, cento e pouco, é egípcia. Vai. Vai, legal. Começa, legal. Meu Deus do céu, cara. Só tiro no pé, caô, Vitor. Meu calma. Deus. Tá nervoso, cara? Cabeça é agoniado, né? Tamo aí com ele aí. Tô bem, tô tranquilo. Pô, eu queria um uísque hoje, mas tá bom. Ah, tem aí, cara. Não, puro cowboy eu não gosto, não. Red Bullzinho? É, um Red Bullzinho. Vai buscar? Não, tá bom. Daqui a pouco uma. Sabe por quê? Eu vou te contar a história. Ele tem 50 mil seguidores, não conseguiu um patrocínio. Nadinha? Não é possível, 50 mil seguidores pagando. A gente tem que mandar alguma coisa, mano. Não, mas não fico pedindo, não. Vai pensar não que nós estamos. Pedindo. Pode falar, pô, tô com sede, tava afim de tomar um uísque. Alguém tem uma uísqueria, pô. Não, uísque tem, cara. Uísque tem. Não, mas a gente tem que mandar o combo, mano. É, né? É, tem que vir um combo. Tem uísque lá de São Gonçalo. A gente tem de São Gonçalo aí pra tu. Não, tem os parceiros da Caxia que faz, cara. Os parceiros da Caxia faz. Aí, olha da onde que vem, ó. É a do Brasil, é. William Bafão, William do Copão, qualquer baile que tu for, tu encontra ele. Pô, Madureira tem até aquela codinha de Heineken agora. Que isso? De mano, sério? Aí, Cabeça, vamos começar as perguntas. Vamos, o papo tá muito bom. Cabeça, me conta um pouco sobre você. Quem foi o Cabeça antes da internet? Cabeça antes da internet? É não. Esse mesmo aqui. Agoniado, sem o dinheiro. Só que hoje em dia todo mundo sabe a minha agonia. Meu Deus! Gente! Jesus, que carga! Agonia! Caiu? A luz, cara. Não, eu sei, caiu aí. Claro. Tá voltando agora? Jesus. Meu Deus. Tem sal grosso aí, não? Isso é porque é ao vivo, gente. É porque. É assim mesmo, pra começar a dar certo, primeiro dá errado. Vacilou aí. Gente, vacilou aí, já tomou lá o. Tomou esporro? Não, o pessoal tá falando agora do... Tinha quantas pessoas vendo? 120. Grande CDD. Ah, então... LG Benil não para. Gente, teve uma queda de luz. Rio de Janeiro choveu muito. Não, é o Cabeça que tá pesado mesmo. Deve ser que tô pesado sim. Elogiaram a internet e aí parou tudo. Eles estão falando que é luz, entendeu? Vê lá também. Não, a internet caiu. Eu não sei, eu vou botar a culpa em mim. Então, vamos voltar à pergunta. Cabeça, me conta um pouco sobre você. Quem foi Cabeça antes da internet? Eu antes da internet? Nascido e criado em Duque de Caxias, há 37 anos morando lá, um big enterrado, entendeu? O bairro Doutor Laureano, Morro do Remido. Bom, sempre fui agoniado, nunca tive nenhum. Trabalhei 3 vezes na minha vida de carteira assinada, as 3 vezes eu demorei no máximo 3 meses. Foi mandado embora? Uma merda.
Nem passou da experiência. Nem queria. Enfim, nem queria. Mas enfim, pá, muito agoniado. Sempre fui viciado em jogo de Honda. Graças ao meu bendito ao fruto do meu pai, que sempre me levou pra jogo de Honda ali no colo. De um tempo pra cá, sempre foi minha correria. Jogo de Honda, um compra barato, vende caro. Às vezes a gente compra caro e vende barato devido à agonia, a gente entra pra foda. Sempre fiz jogo de Honda, um tempo pra cá fiz uns videozinhos aí, deu uma viralizada, vai indo. Acho que foi carnaval, do ano retrasado, tinha uns 5 mil seguidores. É. Aí uns videozinhos, deu uma viralizada, arrumei uns 45 mil, fui pra 50. Viralizou mais no TikTok ou a internet? Não, no Instagram. Tem um TikTok, mas já baniram minha conta umas 10 vezes. Eu tô com a 11ª conta do... Porque tem muita negócio de restrição de mídia, enfim. Aí de lá pra cá, eu tá galgando, aí inventei de fazer umas açãozinhas, né? A gente faz umas açãozinhas pra tentar se defender. E o jogozinho que todo mundo gosta, todo mundo agoniado gosta. A gente tava na correria, mano. Mas lembrando os senhores, o Instagram não me dá nenhum. Ah, o Instagram te dá quanto? Não me paga, porque eu acho que o Instagram tem que ser muito famoso, que eu acho que é. Passa a receber, acho que é depois de 1 milhão de visualizações de cada vídeo e tal. Então tem que ter muita visualização pra tu ganhar alguma coisa. E mesmo assim, tu tem que assinar. Agora, pra monetizar, pra tu ganhar alguma coisa, a pessoa assinar pra algum conteúdo exclusivo. Isso aí. Então, só pra deixar, o Instagram não me dá nada, assim, não me paga o Instagram. E defendo lá, né? Um linkzinho aqui, uma rifinha, entendeu? O Tigre tá pagando, né? O Tigre. É, tá pagando, mas paga... Ah, qual a hora que tá pagando? A hora que tu tiver com a sorte. Porque se tu tiver com azar, é cana, parceiro. Não é certo ganhar, também não é certo perder. E é isso. É nessa daí. Mas o dinheiro que eu arrumo, eu vivo de jogo de Honda. Sou viciado compulsivo, todos sabem. Semana tem 7 dias, eu jogo 8, entendeu? E é isso. Cunhado é eu. Ai, meu Deus. Ah, meu Deus do céu. Essa entrevista tá cara que vai ter que ficar... Caralho. Hã? Voltou. Já voltou? Meu irmão, fala pra vocês aqui, legal. É muita torcida forte. Só um negóciozinho aqui, eles não vão me dar nada. Eles estão querendo pegar comigo. Voltou. Mas eu não tenho nada pra dar pra eles. Aí, tipo assim, então, a luz caiu 2 vezes já. Como é que vai ser isso, gente? A pedido, vocês que estão torcendo contra ou a favor, não torce não. Fica na de vocês. Entendeu? Quer ver você torce pra dar certo, dá errado. E você que torce pra dar errado, dá certo. Não vai adiantar isso, entendeu? Aí. É o que meu sobrinho fala, vovó. No... Só aí, não cega ele não, só embaça, cara. Nossa, é isso aí, deixa não. Ele ver um pouquinho. Um pouquinho não cega. Eu já peço a vovó pra não matar, não mata não, só cega. Ele tem que ficar cego, mano. Lá da praia, meu sobrinho só fala isso. Vovó, não cega ele não, só embaça. Irmão, há olhos que não são olhos, são bugolhos. Pô, tá maluco? É pior do que... Pô, Deus me livre. Aí, cabeça, você falou sobre seu pai, né? Que ele que começou te levando no jogo. Como o jogo entrou assim na sua vida? Desde qual idade? E como você falou, cara, é isso que eu quero? Não é isso que eu quero. Você nunca quer jogo. Você não quer se viciar em jogo. Você não quer viver isso. Eu gosto, eu vivo do jogo... É gostoso, me dá um dinheiro, eu tenho um carro que o jogo me deu, eu uso uma roupa que o jogo me deu, mas tem dias que eu não tenho nenhum. E tipo assim, ninguém quer se viciar com isso. Quando eu era mais novo, meu pai saía pra rua, vou ter que comprar pão, vou ter que não sei de onde. Eu queria ir a maioria das vezes minha mãe mandava, ah, teu pai, aí eu ia, aí saía pra comprar, voltava até com pão. Na época era aquelas de bisnaga, o cara chegava, mas toda amassada. Aí a gente ia pro jogo, beira do jogo, era mais novo, chegava na beira do jogo, a época boa era aquela, chegava na beira do jogo, os amigos todos me davam dinheiro. Cabecinha. E aí comecei a jogar a Honda valendo bola de gude na época. Depois fomos aquelas moedinhas de 25 centavos. Aí foi a desgraça, aí já era. Na época, eu lembro como se fosse hoje, eu trabalhava de ajudante de pedreiro na beira do Valão. Não. Na época a gente tinha um jogo lá na Laureano, na beira do Valão. Ajudante de pedreiro, sexta-feira caía aquela migalhinha. Quando tu vinha, tu passava pelo... Tu era obrigado a passar pelo jogo. Sabe o que acontecia, né? Embora sem nenhum. Mas ninguém quer se viciar nisso, não, mano. Eu também não aconselho ninguém a jogar ou querer se viciar. Ah, eu quero aprender, porque os outros olham lá o dinheiro e a mesa, parece ser fácil. Mas não é fácil, não. É mó desgraça, destrói tudo, mano. Tudo que tu imaginas. O jogo de Honda destrói tudo. Vou te dar um exemplo. Consegue cheirar 100 mil na noite? O cara que foi viciado em pó? Não. Tu perde na noite. Perdeu 18 ontem, né, que tu falou. Perdi 18. 18 mil? 18 mil. Hoje, né? Mas já chegou dia que já chorou? Caraca, pra que eu fui pro jogo hoje? Ó, tu não chorar, eu choro todo dia indo pra casa, só não tenho lágrima.
Entendeu? Todo dia eu vou pra casa com vontade de chorar, só não tem lágrima. Perdeu 18 ontem. Tá disposto a perder quanto hoje? Não posso perder hoje. Eu trouxe o seu, mas aí, ó. Esse aqui tá na... Esse tá falando. Eu tenho certeza que esse baralho tá falando. Cara, vamos testar. Perder quanto? Mas como é? Teste de pelagem? Como é que é? Ou é valendo? Se eu ganhar, tá valendo. Se tu perder, não tá. É, mas tipo assim, eu te pago no arroba. Eu vou te falar. Tem mais seguidores. Sabe quem bota esse jogo assim? Seu Zé. É. Seu Zé Piruinha, escafura. Ele bota um jogo lá, um bico na casa dele. Jogou com o homem também? Pô, tá, claro, o jogo cara. Hoje em dia que eu tenho lá é dele. Era, meu. Pô, aquele coroa é sem palavras, irmão. Ah, porra. Duque de Caxias, prefeito Zito. Ele joga figura, tem que ser dono de favela. É. Duque de Copa. Ao vivo, hein? Duque de ao Copa. Vivo, hein? Palha de espada. Duque de Copa. Palha de espada. Duque de Copa. Vai perder o boné, bobão. Maior espetáculo da temporada. Maior espetáculo da temporada. Duque de Copa, pô. É sede da Duque de Copa. Duque de Copa. Pô, Duque de Pau Serra, vou fazer por esse. Bora. É melhor parar por aqui. Ah, bora, mano. É melhor parar aqui. Pô, tá maluco? Bora, tá cheio de pai, viu? Tá dando baralho no bolso, hein? Eu achei que tu vive da internet. Tá vivendo de baralho. Tem que recuperar esse boné, né? Ih, 7, capitão, pô. 5-5, conhece? Vai mais lázinho lá na nova. Tem uma raiva de ladrão. É, infelizmente, fazer o quê? É assim mesmo. E vai nem? 5 de pau. É. 7 de espada. É o bolo que é o 7 meu? 7 de pau. Não, que bolo, morreu, tava me devendo. Olha só, eu não vou querer gastar minha sorte, que daqui a pouco eu tenho que trabalhar, entendeu? Eu não posso não perder vai. Hoje. Eu tô muito agoniado. Vai que 2-1 já vou achar que vai dar errado. Tem macete em baralho, você? Ah, tem onde traçar, tem baralho. Tipo assim aqui, ó. Vamos lá. Terno e cena. Aí deu terno, correto? Correto. Ou vamos dizer que a gente já puxou essas cartas aqui. Aí vamos lá, vamos largar uma guiazinha lá. Rei. Sempre acho que ninguém gosta. Rei, valete, as. Vito, Pedro, tá entendendo nada. Quatro, biquinha. Vem você. Mano, tu quer aprender, a hora é essa aqui. Gravou lá? Não. Vou chamar meu pai de Dondão. Ei, valete, as, terno. Vou chamar o Dondinho. Esse valete tá ruim. Qual a tua carta preferida? Eu gosto das branquinhas. Eu odeio figura. Eu gosto das branquinhas. Eu odeio figura. Eu não gosto de figura. Joga figura tem que ser dono de favela. Eu falo pra todo mundo. E é verdade. Não tem dinheiro no mundo que gosta de jogar aqui, ó. Pá, pá, pá. Eu não posso gastar minha sorte aqui, não, hein? Ao vivo, Lene. Ao vivo, aí, ó. O Vitor quer puxar o iPhone dele. Tá doido? Paguei ele primeiro. Quer botar iPhone no iPhone, irmão? Ih, tá não. Eu paguei nem a primeira. Filho. Opa, isso aqui é assim mesmo. Aí vamos lá. Vai, Nigão. Corta. Corta, Nigão. O que vai mesmo? Se eu ganhar. Foi certinho, Nigão. Né? Só falta casar. Não casou nada. De ouro. Não casou. Aí. Olha lá. Aqui já casou, é. Entendeu? Ali já casou. Não entendi nada. É, casou, só escolher, vai. Vai, Vitor Pedro. Que era a de copas. Ganhou, vai daqui na preta. Ali tu ganhou. Aqui, outro galho aqui. Escolhe, Igor. 7. Aqui vai dar 4. E aqui vai dar quina. Aqui eu não sei o que vai dar. Ó, rei. Valete. Aqui tem as. Aqui tem terno. Aqui tem 4, ó. Vê se não é o 4 aqui, ó. Aqui, vê se não é quina. Olha lá. Aqui eu não sei o que vai dar. Tem que dar dama. Deu dama. Ganhei. Caraca, ao vivo. É bom quando dá certo. Caraca. É sempre dá errado. Porque sempre vão na boa. Entendeu? Baralho é desgraça. Aí nisso aí você já ganhou 20 mil. Rápido. Não. Depende da aposta, né? Vou te falar legal. Eu sou viciado. Pra me ganhar 20 mil, o baralho tem que enguiçar, né, meu irmão? Eu não tenho força pra ganhar o dinheiro. Eu tenho força pra perder. Se me queimar, vai tomar o que eu tiver. O que os outros vão me emprestando, eu vou sacando. Mas, tipo, se eu estiver jogando aqui, ganhei 5 mil, eu não aposto igual eu tava apostando na cartada anterior, que eu apostava 1.000, 2 mil. Agora eu já não quero apostar nada. Eu quero apostar 500, 300, 1.000zinho no máximo, porque eu já tenho ganho 5. E aí, se tomar meus 5, já era. Eu viro um leão. Viro um leão. Tomou meu dinheiro, entrou no meu papel, eu viro um leão. Se eu estiver ganhando qualquer coisa, eu viro um gatinho. Eu não tenho força pra... Tá entendendo? É, esse jogo é meio complicado, irmão. Igual eu falo pra todos vocês que estão assistindo.
Não se envolvam com baralho. É bonito, é legal, é gostoso. Mas é uma desgraça, irmão. Como eu falo, ninguém... Derrama muita gente, né? Pô, geral, mano. Conheço um monte de gente derramado mesmo. E o Piruinha, é bom no baralho? Seu Zé? Pô, aquele couro é bom em tudo. Conhece um... Pô, fala pra tu não pela condição dele e tal. Se tu conhecer um cara, se tu conhecer ele, irmão... devo conhecer ele uns 10 anos. Tem que conhecer 30, 50 anos. Não existe coroa no mundo, nunca vai existir, na condição dele, com o dinheiro que ele tem, um coroa rico e, né, respeitado. Super gente boa, mano. E ele não esquenta pra, ele não pra esquenta nada. Pra nada. Aí tive uma, mano, série do Ribicheiro. Ele é, tem a parte lá do aniversário dele que eu gravei aquele vídeo, sai minha voz naquele vídeo lá do parabéns dele. Aham. Uhum. Eu gravei só... Ih, saiu da Globo, né? Aí, só minha voz. É. Tu Play. Também saiu. Sai igual você, só que você falou e eu não. Mano, mas sério. Mano, aquele coro é... Pô, quem conhece ele sabe de tudo que eu tô falando. E não é qualquer um que entra, não, né? Nele? Não, pra jogo. Só ter o dinheiro, mano. É, qualquer um pode entrar? Tu chega lá agora com o dinheiro que tu quer jogar, tu vai jogar. Não, assim, qual a quantidade de dinheiro que não vai entrar? Não tem quantidade, mano. Não tipo tem. Assim, o jogo quando forma lá... Mínimo de R$300 é o corte, quando começa o oficial. Baralho tá com o pauzeiro, quanto que é pra cortar? O mínimo de 300. Ah, quanto que é? Portei pra 300, entendeu? Pegou o baralho, chamando. O mínimo é 300 pra cortar. Mas pra apostar por fora, toma aqui jogando. Aí a rapaziada tá em pé, aposta qualquer valor. 50, 100, 150, entendeu? Qualquer valor pode ser apostado. Mas pra cortar, o mínimo é 300. Chega a hora que não dá pra cortar pra 2.000. Quanto que é o dinheiro aí? Ah, X, cortei pra 2.000. Ah, cortei pra 4. Deus dá corta mais do que você. Mas mudou o jogo de lance. Mano, como é que eu vou dizer? O que mudou minha vida, eu, ano retrasado, eu ainda devo, mas eu cheguei a dever uns R$140 mil na rua, juro. E não é a história pra mídia, nem nada, não. Ainda devo até algum resíduo daquele dinheiro. Se vocês estão me vendo aí, eu vou pagar. Devo sim um pedacinho, mas não igual antigamente que eu tinha que pagar juros e tal. Aí fiz uma transação, caiu uma transação na minha mão, no caso. Entendeu? Pra botar um dinheiro no bolso. Eu fui, botei um papel no bolso e consegui eliminar as dívidas que estavam me dando dor de cabeça. Aí eu vim galgando com o restante daquele dinheiro. Fui matando. Aí como, tipo assim, o jogo é assim... Quem joga por necessidade, perde por obrigação. Se você estiver precisando, necessitando de ganhar, você não pode jogar, porque tu vai perder. Aí como eu já estava mais tranquilo, não estava naquele desespero todo, estava com a merreca no bolso, o que eu estava fazendo estava dando certo. Jogando, eu vou pro jogo, se eu perder ou não ou ganhar, estava sendo indiferente para mim. Então estava dando certo. Então de um tempo para cá, mas de ano retrasado para trás... Tá tudo errado. E agora muita gente deve, igual tu devia muita gente? Ninguém me deve porque eu não tenho coragem de emprestar dinheiro, entendeu? Eu só tenho coragem de sacar, pegar o dinheiro pra emprestar. Muita gente é ruim de pagar. Eu sei que eu sou ruim de pagar, mas eu vou me pagar. E tipo, se tiver pena de tudo, tu vai ter que ter pena da pessoa. Ou não? Mas eles não têm pena de mim, não. Tem que pagar. Tem que pagar. Já foi ameaçado de morte também, o carro de dívida? Não, morte não, porque não... Pô, né, mano? A gente é homem. Mesmo eu estando errado em estar devendo, eu só tenho a minha vida, não tem replay. Yeah. Pô, tu não vai poder me ameaçar. E se matar aí mesmo que tu não recebe. É melhor matar, porque se ameaçar também, né, mano? Yeah. Eu não sou puto. O ruim é você dever e ficar postando que tá ostentando. Né? Não, sim. Aí sim, é, tem isso, é verdade. Mas às vezes tu ostenta também sem estar com dinheiro. Hoje em dia, tu sabe que tu não precisa ter dinheiro pra ostentar. Na condição, ainda mais... Figura por na condição dos outros. Mas tá ali, mas não tá gastando um puto. Acontece, não, sabe? Com muita coisa, né? Eu não ligo. Meus amigos. Nós só gastamos na favela, né? É só aqui que não gasta. O lance todo é que eu não quero ser rico. Mentira, eu quero ser rico, mas eu tenho muito amigo rico e tá bom. Eu vou falar pra tu legal. Eu não queria ser rico, não. Eu queria ser bem de vida. Como assim, bem de vida? Queria, tipo assim, mais conta paga e o dinheiro pra viver, mano. Porque o dinheiro traz problema, né, mano? Aí você ficando rico, tem que andar com segurança, tem que andar o dinheiro, com isso. Então tá... Amizade falsa, mulher que talvez não te ame. Fala que ama. É o que nós vemos, é um monte de mulher querendo te se encostar, né? Mano, fala pra... É rocha mesmo, eu gosto. Será que quando você tava dura, você ia conseguir aquela mulherão? Não.
Aí porque você ficou rico, ela vem nós toda. Nós sabemos as condições, até onde que nossa mão sempre... Então a gente tem que dar valor a quem veio no começo. No começo. Mano, fala pra tu, tem uma frase que um amigo lá me disse. Um amigo não, meu paizão lá de Caxias. O dinheiro é bom quando tu pode gastar. O dinheiro que tu pode gastar. Não adianta o teu dinheiro não ter paz, não poder gastar, não pode dar roupa. Ah, mas coisa melhor. O livre-arbítrio que nós temos hoje em dia, o ir e vir. Tem coisa melhor do que isso? Falta só o dinheiro, claro. É. Se nós tivesse o dinheiro, seria melhor. Mas, pô, qual é, mano? Tu vai lá, vai cagar, eu vou em qualquer lugar, mano. Qualquer lugar do Rio de Janeiro que me chama, eu vou. Eu entro lá, entro cá, entro no B, entro no C. Pra mim, eu não tenho isso. Só faltou o dinheiro. Tem gente que tem dinheiro, não pode sair de casa, mano. Tá poeta. Pô, tá maluco? E às vezes tem muito. E tá acontecendo isso com o Vitor Pinheiro. Quando ele sai do pichincha, ele não consegue nem andar, né, Vitor? É verdade que hoje em dia o homem tá de 15, né, cara? É. Mas tá preocupado com a chuva. Porque enche lá em casa, às vezes. É complicado isso. Ué, negão. Me fala a maior confusão que você aconteceu por causa do jogo. Confusão? É, já aconteceu contigo. Confusão ou problema? Problema. É. Problema que aconteceu por causa do jogo. Aqui, ó. Na época, eu... Um amigo me chamou pra gente emprestar um dinheiro na beira do jogo. Dinheiro a 5% ao dia. Na beira do jogo, todo mundo empresta dinheiro a 5% na beira do jogo. 5% ao dia. Acho que ela fica do lado do jogo ali, tipo... É, fica lá, tu empresta 1.000 pra 1.050. Até o outro dia, ou pro Pix na hora. Aí, pô, pegamos o dinheiro. Eu fui emprestar esse dinheiro na abolição. Na época, o jogo não era meu, não. Só eu ia jogar. Só que eu era viciado. Eu fui jogar com o meu e tinha o dinheiro de emprestar também. Perdi o meu e do cara. O nosso, né? Perdi o meu de emprestar. Aí me recuei, o caralho, não tinha como pagar. Fiquei um tempo dentro de casa, meio travado, com medo e tal. Assim, medo entre aspas, né? Porque tinha que arrumar dinheiro pra pagar, mas não... Mas depois consegui resolver entre aspas. Entrei no consenso pra pagar o dinheiro. Aí dei mole. Jogo é uma desgraça, não tem como se meter com esse jogo, emprestar dinheiro e jogar e tal. Fica pensativa, né? É, o problema assim que eu arrumei, né? Fora as outras dívidas, assim, mais grave foi esse, eu ter perdido um dinheiro que não era meu, eu não saquei o dinheiro pra jogar. Era um dinheiro de trabalho, que eu meti o pau. Não foi a primeira vez, não. Aí, o maior valor que você já ganhou e o maior valor que você já perdeu, cara? O maior valor que eu ganhei num jogo, num dia... 41 mil. O maior valor que eu perdi, acho que foi 48. No caso, foi nesse dia? Não. Dia diferente. 48 mil? É. O maior valor que eu ganhei foi 41 no jogo da Barra. Na época, era em cima do antigo barril, 8 mil ali. E o maior valor que eu perdi foi lá na abolição. A abolição te marcou, né, preto? Te pesa. Tu nem vai mais pra lá, né? Não, mano. Antigamente eu ia pra jogar. Hoje em dia o jogo é meu. Hoje em dia lá o jogo é meu. É meu de outro amigo. Tu que tira o pauzinho. Não, o jogo é meu. Tem um pauzinho. Tem dois croupiers que trabalham lá. O jogo é meu. Sou dono do jogo. Uhum. Aí, tipo assim, é muita carga. O jogo é bom pra tu chegar a jogar e ganhar. Tipo assim, às vezes tu chega aqui. O jogo é meu. Joguei. Bom, tu ganhei 5 mil. Se eu tô num jogo que não é meu, o que que eu vou fazer? Tinha acabado de ganhar 5 mil. Eu vou embora. Mas eu ganhei 5 mil, mas não posso ir embora. O jogo é meu. Mas você não tem medo de sair, não? Sair de onde? Assim, do jogo com o maior valor, assim, 18, 20 mil, assim. É, mano, a gente tem um receio, né? Claro que a gente tem um receio. A gente não sabe o que a gente pode esbarrar no meio da rua. Quem tá ali jogando, né? Mas a maioria das vezes a gente manda fazer pix. Dá 2 mil, dá mil, daqui a pouco fazer um pix. Vai fazer um pix, a gente vai diversificando dinheiro. Mas às vezes a gente tem que levar o dinheiro. Ou a gente deixa no jogo guardado por alguém. Jogo bom. Cuidado com a Receita Federal. Jogo bom. É dentro das comunidades ou na pista? Eu particularmente amo as comunidades. O dinheiro tá dentro da favela. É. O dinheiro tá dentro da favela. A maior parceirada de jogo de Honda tá dentro das comunidades. E eles não... Alguns, né, não gostam de disputar a pista, que é perigoso mesmo. Tem que levar dinheiro. Hoje, tipo assim, igual muita gente vai pro jogo, pô, vou pro jogo, tem dinheiro, vou fazer um pix. Aí vai. Não, eu levo o dinheiro, disputo pra parceiro pra não disputar o dinheiro. Mas a maior parceirada do dinheiro tá dentro das comunidades. Eu amo as comunidades. Mas jogar, Cláudio, já joga, já bebe, já faz o que tem que fazer, já. Mas tem. Pode falar. Mas tem comunidade assim que você prefere mais? De ir?
aqui eu vou e que eu ganho. É. Aqui eu vou e que eu ganho, eu vou direto. Aqui eu perco, eu já fico com raiva dela. Entendeu? Indiferente da comunidade. Eu vou onde tem um jogo e onde eu sou bem quis. Sou convidado, onde eu me sinto à vontade. Tem regras diferentes em lugares? Não, tem comunidade que joga que tem pau. Pau o quê? A porcentagem que sai do baralho. Tem umas que não paga nada. Entendeu? Tem também, já vi também, tipo, lá onde tu joga mais. Tem o 8, né? Tipo, aqui eu tirei. É, tem o 8. Jogamos. Entra no lugar de qual carta? O jogo pauseado, jogo de casa, que tem pauzeiro, é 36 cartas. Uhum. Não jogo o 7, nem o Duque. Por quê? Porque é costume já na casa e o baralho fica menor. Aqui, ó, tem 40 aqui, tem não 40. Tem? Aí tiram 8 cartas, fica 36. Porque até pra puxar, pra decidir um golpe, é mais rápido. Entendeu? Aí entra o 8, no caso. É, tira o Duque e o 7 e entra o 8. Aí, cabeça. Eu não tô entendendo nada mesmo, mas... Parece ser difícil assim, mas... Num dia tu aprende. Tu acaba com a... Não, não quero nem aprender, pô. Mas rádio tá falando. Entendeu? Eu falo pra todo mundo, não aconselho ninguém a jogar, que realmente vai desgraçar a vida toda, mano. Ah, minha família é toda do jogo de Honda também. Mas deixa... conhece um monte de gente desgraçada pelo jogo. É. Então a experiência... Tem um Dudu, tem um Batatão. Eu, na época, eu ia atrás do meu filho. Mas... Chegava no meu ouvido, ó, seu filho tá ali na... Jogando. Na Praça do Cidim. Aí eu passava lá de moto, só olhava pra cara dele. Aí, cabeça, você anda em várias comunidades. Sabe que às vezes vagabundo ronca gosta de jogar também, né? Já passou algum sufoco, tipo assim, tu tá ganhando muito e o cara, tipo assim, não entender legal ou querer... Não, já sei. Nunca aconteceu, em lugar nenhum. Jogo não tem porta nem janela, mano. Se entrou, tem que aceitar, não, né? Já aconteceu, não vou citar a comunidade nem o cara. Nem o cara, isso. Mas eu não tava, não. Um amigo meu já jogou com esse cara na época e teve a história. Ele jogando com um cara, o maluco chegou doidão com um filho pequeno. O homem era ronca, jogando e dana do cara. Caralho. Montoeira de dinheiro, o cara queria ir embora, mandou fechar a porta e mandou os homens pegar a mochila. Foi lá, pegou a mochila e jogando e dana do cara, ele desceu, a história que me contaram, e é verdade mesmo, que não foi só um, foi uns 10 que me contaram a mesma coisa, e o rapaz que, né, tava lá, era desse jeito, hoje em dia não tá mais aí. Enfim, botou uma merda aqui no bolso, uns 7 mil reais, tá com a criança e tal. Poxa, bora, eu quero jogar. Não, chefe, eu não quero, tu nunca, como é que não quer meu dinheiro? Rapaz, tá maluco, vamos jogar. O cara, o ego do cara elevado. Esse cara tem medo de jogar. Ele tem medo não, mano. Fechou a porta, eu não podia, só podia sair. O cara queria tomar o dinheiro do cara de volta, pra não ficar por baixo. Mas o cara, ela tá com muita sorte. Quando tá com sorte, não tem jeito. Esquece. E dana dele, não. Aí, o fim foi pra agressão, foi pra não sei o quê. O cara conseguiu sair. Devolveu o dinheiro? Aí o cara tomou. Que isso. Faz 70 anos isso, mas hoje em dia, todos os lugares que eu vou, que eu fui, nunca aconteceu isso. Eu gosto, pô, eu posso ir, mano. Entra e sai ganhando ou perdendo, sem estresse nenhum. Se acontecer alguma coisa de tomar uns barrão, é pelo meio da rua, que não tem nada a ver ali, entendeu? Mas já participou de cassino? Cassino, não. Não, nunca entrou. Não. Só joga o Honda, mano. Só Honda. E te grima, tu não perdeu. Não jogo também. Aposta esportiva, futebol, odeio futebol, odeio o site. Pô. Eu não jogo, mano. Só jogo Honda. Não, é tipo assim, a matemática não bate, mano. Como é que tu vai jogar Honda e vai jogar aposta esportiva? Qual o dinheiro do mundo que vai dar pra isso? Não vai dar, mano. Não tem dinheiro no planeta Terra que consiga suprir esse vício maldito. Mas o vício de jogo especial é só Honda mesmo. Só jogo Honda. E tem um vídeo tu ensinando a jogar Honda e você perde pra você mesmo. Pra tu ver como é que acontece, né? Não. Explica. Ué, mas é sorte, mano. Não tá. Ó, aqui. Perdeu pra ele mesmo. Aqui tá aqui. Ó, de novo. Ó, eu com eu aqui, ó. Vamos ver. Eu com eu. Aí eu vou escolher. Eu jogo terno na parada. Eu jogo terno. Aqui, vamos lá. Eu ganhei. Aí, mas é. Aqui. Ele tá gastando tua sorte, hein? Não faz isso não. Qual foi? Calma, mulher, vai levar. Pelo amor de Deus, não posso perder hoje não, mano. Já quer eu só tenho esse. Acho que já quer levar pra ganhar porcentagem. Eu só tenho esse. É 5% na beira do jogo, né? Se eu ganhar, ele leva uma merenda. Naquele dia tu me tomou 100, entendeu? É mesmo? É, tu lembra? Tu me tomou 100 lá. Aí, 4, eu jogo 4.
Gente, o que houve, você, cara? Você, cara, essa produção tá rindo. Olha lá, perdi. Pra tu mesmo. Pra mim mesmo. Acontece, é sorte, não tem macete, não tem nada. Porque o cara, que eu falo, ah, o jogo tem macete? Tem. Mas tem que ter a sorte. Se não tiver a sorte, tá adiantando aqui, ó. Tem uma, aqui, vamos dizer aqui, vamos supor aqui. Kine 7. Kine 7 aqui. É um macete. Eu sei o que vai dar. Escolhe a carta. Kina. Tu escolheu errado, vai perder. Mas vamos supor que tu escolha 7. Eu tenho que estar com sorte. Eu não tenho como tirar a carta da boca, não tenho como traçar. Se eu não tiver com sorte, já era. Eu sei o que vai dar. Tu escolheu 7. Eu vou puxar. É macete, vai dar 7. Aqui, ó. Deu 7. Mas se eu não tiver com sorte... Tu ganha só se for igual? Não, a carta, não o naipe. É duas... mano, é a coisa mais fácil do mundo pra você desgraçar a sua vida. Não tem coisa mais fácil do que isso aqui, ó. Aqui, ó. Não tem coisa aqui, ó. É só isso, ó. É duas cartas. É só tu escolher errada e acabar com a vida. Vai, como todo que... dia de mulher, vai. Todo vai. Dia de mulher? Terno que veste chove. Eu jogo terno. Aí uma galera... Vou botar R$2 aí. Empreste não, R$2 não é, é acima de 300. Não, dá R$2 aí, tem R$2 aí. Não, bota o telefone. Ih, dá o cheiro. Tá, vai pagar aqui, tá pagando. Não vai virar piada na minha mão, não, hein? Oi, foi roubado. Cara, deu tempo, tu ganhava, aqui perdeu. Mano, quem joga figura tem que ser dono de favela. Então você tem que enfrentar. Aí, agora, você como pai de 4 filhos, você leva seu filho? Não, tá maluco? Deus me livre. Tu não faz o que teu pai fez contigo. O meu filho mais velho tem 18 anos. Eu já falei pra ele, o dia que eu te ver com um baralho na mão, quebra sua mão. Mais fácil você ficar com a mão quebrada do que desgraçar a sua vida. Mas ele sabe que o pai joga. Sabe. Mas nem tudo que a gente faz... O filho não... Tem que fazer. Não é porque a gente faz que é bom pra eles. Infelizmente... É. É tipo assim, eu tenho 4 filhos, sou casado e tipo... Hoje em dia eu tenho uma vida com dívidas... E o meio de vida. Onde eu vou arrumar um trabalho que vai bancar minha vida? Vou pagar minhas contas e vou viver. Perde 15 mil, não tem como um trabalho desse. Ai, meu pai sempre falava. Não tem como. Eu falo o que eu isso. faço. Faz o que não... eu falo. Não. Faz o que eu falo, mas não faz o que eu faço. Faço isso aí. É isso aí. É isso aí. Mas aí eu, infelizmente, eu tô nessa. Eu não tenho como. Se eu ficar rico, não, eu, se a internet me dá o dinheiro, eu largo o jogo de roda. Que eu vou... Não larga não, tá viciado é já a cabeça. Não larga a roda do dinheiro. Mas não largo, não. O cara pode ser viciado em droga, mas ele sempre tem gente que larga a droga. Mas então, não largo. Mas não é pior que a roda. Não, larga. A roda, legal. Mas se você aceitar Jesus, você larga. Você aceitar Jesus, mas qual o caminho mais difícil a você percorrer? Mas tem gente que tá na igreja e tá errado. Mas se ele aceitar, ele sai. Se aceitar. Né? Muita gente tá na igreja, mas não aceitou Jesus. Tô até divulgando o Tigrinho. Na igreja? Da... Você é da igreja? Não, o Joma. Para de falar o nome. Cara. É, né? Ah, foi mas mal. Vai ser processado. É, foi mal. Vai ser processado. Ai, meu Deus. Só tem 50 mil, cara. Pra ser patrocinado. Vai lá tomar foto, como é que vai pagar essa porra? Não, não foi ninguém, não. Não foi ninguém, não. Volta. Vai pegar o iPhone. Não. Aí, tipo assim... É, se tu aceitar Jesus, mas o caminho mais difícil a tu percorrer é o caminho certo, mano. É mesmo? O caminho mais difícil a percorrer é o caminho certo, irmão. Mas quando você chega em casa, nunca assim, pensou de desistir, não? Vou várias vezes. Só quando perde. Várias vezes. Mano, já teve época de eu e acordar no outro dia sem ter um real do pão, mano. Um real do pão. Isso já não é mais de barato. É, da Honda, mano. Um real do pão que tá devendo, não tem onde arrumar o dinheiro. Já pedi dinheiro minha mãe, R$10 pra comprar um pão. Já chega em casa, não tem dinheiro nenhum, falar pra minha mulher que não tem nenhum. Imagina como que ela te xinga a sua mãe. Minha mãe é tranquila, graças a Deus, eu tenho uma ótima mãe, não pá não. E tipo assim, chegar pra minha mulher e falar, mano, não tem um real. Não tem um real. Tem mulher que comprar isso quando não tem. Mas hoje em dia você leva aquela quantidade e deixa outra em casa. Esquece isso, hoje tem Pix, tem eu tenho crédito. Tem a palavra, eu tenho filho. Crédito. Na rua, mas você mas sabendo de... o valor que você tem na conta, você não vai sair da roda. Vou, nunca. Não. Quê? Não, não vou. Vou pegar até e tentar recuperar meu dinheiro, só se o jogo acabar. Se eu te levar 10 e tiver 20, eu saco 50. Mas é, porque tu não acredita que tu vai perder o dinheiro, mano. Tu cara, não acredita. 48 mil num dia, ui. Tu não acredita. É pouco em vista de outros amigos que já perderam o dinheiro, mas eu não tenho a força de perder. Mas
Antigamente você não tinha família, hoje você já pensa mais no seu filho, na sua família. Não, meu filho tem 18 anos, eu tenho 37. Tá entendendo? A vida toda jogando. É, a vida toda jogando. Não, eu tô falando assim, ele leva aquela quantidade. Não, mas... esquece, se eu tiver de perder, eu perco tudo. Tem isso não. Perco tudo. Tem um caso, se tiver de empenhar, eu vender, eu vou me vender. Já perdeu alguém por causa da Honda? Relacionamento? É. E a vida, na vida. Como assim, perdeu alguém? Também no relacionamento, te abandonaram por causa do jogo, amigo. Não, não, o dinheiro não. Tá chegando, Nath. Como que vai abandonar? Tá ele acabou de falar, chegou em casa sem um puto no bolso. Ah, várias vezes. Pra mulher. Várias. Imagina a mulher aceitar. Já aceitou, aceita normal. Mas o dela ela já guardou, filho. Das vezes sem um, como eu já fui pegar pra minha mãe, eu fui pegar na mãe dela também. Ah, mas, mano, a mulher tá ali no 10 a 10 com ele. Tá vivendo muito bem e às vezes vai dar uma caída. A minha é desse jeito. Eu entendeu? Não tenho que, olha só. Eu não tenho o que reclamar da minha mulher respeitar jogo. Ela entende, sabe que eu sou viciado, eu durmo e acordo pensando em jogo. Só um sábado ou um domingo que eu não posso sair, que eu tenho que sair com ela. Mas saio de casa todo dia, eu não tenho hora pra chegar. Eu saí, vim aqui, daqui a pouco vou pro jogo. Eu posso chegar daqui a pouco. 7 horas da manhã, como eu posso chegar no outro dia, como já aconteceu. Deve ficar 2 dias no jogo. Mas é a confiança total em você que está no jogo. É, a confiança total. Tô passando pra ela que está no jogo. É, isso aí. Mas já aconteceu de eu estar... Que isso, meu irmão? Isso, meu irmão? É o patrocinador. Ih, o primeiro foi mal. O primeiro, voltando agora. Cara, tá não, cara, ele tá conseguindo falar com o CK, cara, a produção lá. Sem internet, CK? Que isso? Tá, acabou a internet, tirou o... Caralho, mano. Fala. É, eu tenho... Graças a Deus, a minha mulher não me perturba em respeito ao jogo, entende? Eu com dinheiro ou com dinheiro, ela também entende. Hoje em dia, ela tem um próprio negócio dela, entendeu? É um salão de bronze e tal, ela se vira lá com o dinheiro dela, entendeu? Mas também nunca dá, né? Sempre tem que vir aqui, nunca vi isso. Sempre tem que trabalha, o dinheiro não rende. Isso que eu falo, a vida de agoniado não serve para um trabalho comum, normal. Mas ela entende, não tem que reclamar dela não, se tiver que chegar junto, tiver que ficar sem um. Mano, já passou eu e ela Natal sem roupa nenhuma. E a ceia na mesa, né? Hã? E a ceia? Às vezes eu já não fiz nada em casa, sem vontade. Já passou o Natal de não fazer nada em casa. Não querer fazer nada em casa, mano. Não querer fazer nada em casa. Não quero ir dormir. Mas com pataco no bolso. Pô, já viu tu com dinheiro, tu não querer festa, pô? Só quem dorme é duro. Mano, inclusive deixa eu te falar, o pobre... Eu também. Não, o rico também, mano. Dorme, é muquirana, não gosta de gastar o dinheiro. A gente é agoniado, se a gente tiver dinheiro, é festa todo dia, mano. Vai curtir o melhor. É festa todo dia, melhor roupa, melhor comida. É o melhor carro, é o melhor telefone, entendeu? Mano, não tem jeito. Eles, tem muitos que têm o dinheiro que não guardam. Mano, viver é diferente de estar vivo. A verdade é essa, mano. Aí, conta aquela história lá de Niterói, o pessoal tá falando aí da polícia. Que lombrou no Catarina. Porra, mano. Vamos pra um jogo lá, né? Vamos jogar, papá, mas... Tipo assim, eu já tinha ido uma vez num jogo lá, que né, tem aquela rota que passam lá e tal. Não, tá tranquilo, vamos jogar. Daqui a pouco, não, tá vindo o quê? Pô, perdi meu dinheiro todo. O cara puxou 7 rondas, 400 reais. Eu tinha 15.500 reais, eu perdi o dinheiro todinho. Pô, na hora que eu perdi o dinheiro, o último golpe que eu apostei, os caras falaram, mano, tá vindo, todo mundo saiu correndo. Eu falei, o que tá acontecendo? E o dinheiro? Eu já tinha perdido o dinheiro, mano. Perdi meu dinheiro, tinha acabado de acabar. O último dinheiro que eu tinha, eu fiz uma aposta. Eu botei meu último dinheiro numa carta ali. Vamos dizer aqui, ó. Eu botei meu último dinheiro no 6. Aí o cara puxou o rei. Aí ele levou meu dinheiro. Aí lombrou a favela. A favela lombrou. Aí todo mundo correu. Falei, tranquilo, vai. Acabou que o jogo vai voltar, vou sacar, vou levar de novo. Só que o negócio... Voltou. Estilhaçou. Aí correndo pra dentro de um terreno lá. Então pra dentro do terreno, daqui a pouco eu olhei, tem 16 dentro do terreno. Não, 16 que correu mesmo no jogo. Não tinha ninguém envolvido, não. Aí tamo lá. Só que, tipo assim, aí daqui a pouco tá vindo a bala, tá voando. Falei, meu Deus, eu vou morrer, pelo amor de Deus, se eu sair daqui, eu nunca mais jogo Honda, pelo amor de Deus. mano, não tem jeito. Primeira coisa que você vai pensar em Deus, depois na sua família. Vai prometer até o que não deve. E o que te fez ficar ali? E o vício, dá o cara. O que te fez ficar ali? Aí eu falei, pelo amor de Deus, eu saio daqui, meu Deus, deixa eu sair daqui com o filho, nunca mais vou jogar ruim, tal, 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 o bala tá voando, tô vendo, tá chegando mais perto. Tipo assim, quando o cachorro latia,
O coração disparado. Quando eu fico nervoso, dá vontade de cagar. Quando eu fico nervoso, sério, quando eu fico nervoso, aí o cachorro, quá, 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 a bala voando, dá aquela vontade, aquele embrulho no chão. Eu falei, mas a polícia vai entrar aqui, vai achar que quem tá aqui é errado. Eu falei, vou morrer. Sabe qual? Eu vou fazer uma live, abri uma live no Instagram. Falei, rapaziada, tô aqui, vim jogar, vai, bagulho, lombrou, pô, tô tranquilo, vim jogar, sou viciado, infelizmente. Vim de caixão, tô aqui, sabe? Se aconteceu alguma coisa comigo, eu não tenho nada a ver com nada, eu sou do bem. Simplesmente sou viciado em jogo de Honda. Pelo motivo de eu gostar de jogar Honda e tentar arrumar o dinheiro, eu me enfio nesse lugar que de vez em quando o bagulho se estreita, é lombro. Mas graças a Deus, no final deu tudo certo. Cagado ou sem que você tá cagado? Eu saí de lá quase cagado e sem o dinheiro nas cabeças. Freado, né? Chegou em casa, viu que sujou a cueca. Mas você na visão. Aí nós tá lá, e o parceiro me perguntou, mano, tô aqui na casa, você vem pra cá? Eu falei, não, vou pra ir, não, você anda aqui, tá, não, vou te buscar. Não dá pra ir por onde? Não dá pra vir por aqui, que o caveirão tá lá. Tá bom, o caveirão tá lá, então vamos por aqui. Mano, entrei no carro, eu e o parceiro, aí alerta ligado, salão, né? Quando eu virei o carro que eu tô indo, antes de chegar na esquina, quem virou? Caveirão. Caveirão. Pô, mano. Se cagou. Caralho, irmão, eu acho que eu não tinha comido nada, por isso eu não me caguei. Mas enfim, quando eu tô indo, o caveirão virou. Quando o caveirão virou, né? Tiro. Falei, tão dando na gente, vamos morrer. Mano, o caveirão desviou e foi. Aí quando eu joguei, entrei pra rua sem. Quando eu entrei na rua, a rua era sem saída, tava. Larguei o carro aberto, carteira, telefone, saímos correndo, mano. Que eu achei que os caras estavam dando tiro na gente. Mano, que perrengue, daqui a pouco, peguei a ponte em Niterói. Falei, meu Deus, muito obrigado, meu Deus, só o senhor meu pra me tirar dessa. Nunca mais eu volto. Mano, que, tipo assim, os outros pensam que é mentira, mas não é não, mano. Igual às vezes eu faço vídeo, pô, não aguento mais, tô indo embora contando o pote, mas eu perdi, vou fazer o quê? Eu gosto de contar quando eu perco, eu gosto de contar quando eu ganho. Queria só contar a vitória, mas não tem como contar essa vitória. Entendeu? Os outros, ah, tu tá inventando, pô, queria eu inventar. É, mano, esse negócio de ficar rico, ficar pobre, é complicado. Eu queria ser estabilizado. O seu maior arrependimento e a sua maior felicidade no jogo? Meu maior arrependimento no jogo é ter se viciado nele, né, mano? Porque, tipo assim, as dívidas fodas que eu arrumei foi em jogo, mas também as outras coisas boas que eu arrumei foi em jogo. Jogo também, dinheiro do jogo, né? O maior arrependimento é ter se viciado nisso, que, pô, mano, tipo assim, eu tenho 4 filhos. 4 filhos, casamento diferente. Então, tipo, 2 moram comigo, que é o mais velho, e a minha mais nova, que é do meu casamento. Então, tipo assim, pra mim, eu tenho que estar bem a semana toda pra chegar no final de semana e não querer ir pro jogo pra chamar meus outros 2 filhos pra morar, pra ficar lá comigo, ou fazer alguma coisa. Aí quando tu perde, tu não quer fazer, não tem aquele aspecto de fazer nada, às vezes também tu tá sem dinheiro, então tem que ir pra rua pra arrumar o dinheiro. Então, tipo, eu não tenho aquela. Hoje em dia minha filha tem 3 anos mais nova, eu tô vivendo com ela. Né? Porque ela mora comigo, mas os outros, eu tenho os outros 2, que eu não convivo muito com ele. O momento que dá, eu faço de tudo pra estar junto. Você é aquele paizão? Mano, eu não sou paizão. Eu tento fazer de tudo por ele. Eu não sou paizão. O que é um paizão? Tipo, eu nem sei. Mais presente, pô. Eu não sou presente. Por causa do jogo. Uhum. Não sou presente. O jogo não deixa você ser presente. Eu chego em casa, se eu chegar de madrugada, eu durmo de manhã. Se eu chegar de manhã, eu durmo, aí acordo, já quero ir pro jogo. E a mulher entende você chegando de manhã? Entende, que ela sabe que é o jogo. Quando tá bem, a gente viaja, faz aquilo, outro e tal, mas... Então o jogo não deixa eu ser esse pai preso. Eu amo meus filhos, o que eu puder fazer, os momentos que dá pra mim, eu, claro, todo... A todo instante eu quero estar com eles, mas eu não sou aquele pai presente nesses... Os outros 2 homens que são mais novos. Então eu não tenho como ser muito presente assim. Joga fogo. Tu já tomou algum bote de polícia? Bote? Tipo, tá na pista, ganhou, tá com dinheiro. Não, nunca tomei bote. Nunca tomou bote, não? Nunca tomei bote, não. Nem tentaram invadir tua casa, assim? Polícia, não. Não, alguém também. Bom, queriam me espetar agora no carnaval. Foi viajar? Iam me espetar. Não, iam me espetar eu saindo de casa. É. Mas você se ligou rápido. Não me liguei, não.
bateu num amigo meu, entendeu? Meu amigo meu interviu, inibiu. O que ia acontecer, né? É, porque foram lá, os caras iam me pegar, não por eles. Algum filho de puta, desculpa o palavreado, algum espírito sem luz, sem mãe, que tava me dando pra eles. Falando que eu isso. Tipo assim, eu faço a rifa, minhas ações. Então, eu tenho que demonstrar um dinheiro. Só que o dinheiro é neneca, mano. Aquele dinheiro lá é 250 reais, 100 mil reais que compra na internet. Aí, eu, essa última ação que eu tô fazendo de 150 mil, tive que fazer um vídeo. Os outros olham lá aquele dinheiro, que muitos que não entendem, acham que aquele dinheiro é de verdade, mas não é. Tô ligado. Aí, queriam ir lá em casa atrás desse dinheiro aí, entendeu? Queriam ir atrás desse dinheiro. Pegar minhas teteias, dinheiro... Mas graças a Deus, primeiramente a Deus e segundo a esses dois amigos que não deixou acontecer. Hoje em dia tu interviram. Tu acha que é tranquilo você morar ainda em Caxias? Tá morando em Caxias? Moro em Caxias. Tu acha ainda tranquilo? Porque ali, cada vez mais tu tá pegando mais, tipo assim, tá crescendo mais, tá pegando uma proporção maior. Tu acha que ainda é a segurança de Caxias? Ainda tá pra você ou já tu acha que vai ter que sair dali? Eu não falar de Caxias, não. Nem pretendo sair de Caxias. Eu gosto, amo Caxias. Entendeu? Conheço todo mundo me conhece. Pode acontecer. Mas acredito que ali não me traz mal nenhum, nem corro risco nenhum, não. Pode acontecer um esbarrão ou alguém, né? Mas não de lá, não tem problema com ninguém. Eu gosto de Caxias. A fama te atrapalha? Não. Não me atrapalha, não. Eu gosto, mano. Tipo assim, eu amo estar no lugar, os outros pedirem pra tirar uma foto comigo. Amo. Cara, mas eu sou teu fã. Eu falei, pô, mano, eu não sou nada. Eu, tipo assim, eu não sou nada. Eu vou com o Niato fazer uns vídeos. Cara, os outros falam, quando falam que é meu fã, e tipo assim, igual as outras vezes manda mensagem lá no Instagram, irmão, você não sabe, mas tá me ajudando e muito. Pô, isso que você falou aí agora, cara, eu falo, mano, você tá desmotivado, tá com problema, mano. Vai sair do problema, vai pra rua, vai resolver. Ele, irmão, eu tava em casa duro. Várias pessoas, mano, tava em casa duro. Fui pra rua, consegui um trabalho, consegui uma transação e arrumei o dinheiro. Fui pra rua porque você falou que o dinheiro tá na rua. E isso me... Entendeu? Uhum. Pô, até me arrepiei. Mano, de rocha, aí pô, eu sou meu fã. Mano, quando o outro fala, pô, mano, outro dia o maluco me mandou mensagem. Muita gente manda mensagem no Instagram, como vocês estão me mandando, só que não dá pra responder todo mundo. Aí tem duas ocultações no Instagram, né? Que fica aquela... E tem uma lá embaixo, que eu não sabia, fiquei sabendo há pouco tempo. Cheguei em casa do jogo, tô de madrugada, aí eu, de madrugada, eu vou lá, vá. Aí vi uma mensagem lá, eu fui, cliquei. Aí o maluco... Pô, irmão... Aí eu falei, oba... Ele, cara, que me respondeu? Eu falei, pô, tá maluco? Responde todo mundo, quem eu sou eu pra não responder ninguém? Mano, ninguém responde ninguém na internet, tal. Eu falei, pô, mas eles têm o dinheiro, eu não tenho, eles não são agoniados, eu sou. Ele, irmão, tive um acidente de carro, tenho depressão, tô não sei quanto tempo dentro de casa, já pensei em desistir várias vezes e tal, isso. Eu falei, meu irmão, tudo respeito, eu não sei qual o problema de fudar que você tá passando, certamente é grande. Aí mandou foto do carro que ele bateu, eu falei, irmão, não se deixe abater. Tem familiar e tal. Eu falei, irmão, tem gente que depende de você, precisa de você que você não sabe. Se acontecer alguma coisa de você desacreditar na tua vida, quem vai acreditar? Já pensou em se matar e tal? Eu falei, pô, não faz isso, irmão. Você apega a Deus, Deus é maravilhoso e tal. Ele, irmão, porra, tu não sabe o quanto você me ajudou em ter respondido minha mensagem. Muito obrigado, eu não vou desistir. Ele tá, quebrou a perna, tá meio... Irmão, vou correr atrás, vou fazer fisioterapia, isso, aquilo, outro... Vou... Aí... Eu tenho um grupo de WhatsApp, ele tava no meu grupo. Aí depois ele me chamou no WhatsApp. Ele, caramba, na moral. Mano, obrigado pelas palavras e tal. Eu fiquei pensando, pô, já pensou? Se eu não respondo ele? O cara se mata. Pô, pode acontecer. A internet hoje em dia é aquilo lá que é uma capa. Tu não sabe o que tá acontecendo. Fake, né? Eu queria até falar sobre isso também. Você falando, você é abertamente ali do jogo de Honda na tua rede social, ali no Instagram. Dá um conselho pro cara que hoje vê e é seduzido por isso que quer entrar no jogo de Honda. Não se envolva com jogo de Honda. Se você tiver a vida tranquila e qualquer meio financeiro, dinheiro, herança, o que você tiver, você vai perder tudo. Tudo. Vai perder mesmo.
Se você não tiver o dinheiro, não tiver de onde arrumar, você vai pensar em fazer merda. É certeza, não é a história, não é a fala, não é a paparia. O jogo de ronda destrói tudo, mano. O jogo de ronda é... Porque chega um ponto que o cara fica tão viciado que ele perde casa, perde moto, perde tudo. Fim de vida, tudo, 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 tudo. Eu conheço gente que já perdeu carro. Eu já ouvi história de vagabundo perder casa, filho. Não é história, não. Eu conheço gente que já perdeu carro, casa. Vários carros, caminhão, moto, entendeu? Deve um monte de gente, todos os agiotas possíveis que existe no Rio de Janeiro, ele já pegou e tá devendo. Eu conheço um monte de gente assim, coisa que hoje em dia eu devo. Devo algumas dívidas do passado, fiz até um saque esse dia aí, que eu tava meio pá. Mas não como era antigamente, mas é sério mesmo. Mano, desgraça a vida toda. Conselho de uma pessoa, esquece que eu sou agoniado. Não se envolvam com jogo de ronda. Ou melhor, não se envolvam com jogo nenhum. mas é gostosinho no começo, mas é complicado. O jogo de ronda chega a ser pior. Porque, tipo assim, tu não vai botar 100 mil no Tigrinho pra jogar na hora ali. Mas tu vai perder 100 mil agora aqui no jogo de ronda, mano. Tu não vai botar tua casa no Tigrinho. Tu perde ela agora. Irmão, o carro. Aqui, chave do carro. Dá 20 mil aí, mano. Amanhã eu te dou. Se eu não te dou, eu perco o carro. E o cara não tem o dinheiro pra devolver amanhã. Ele pensa que ele vai recuperar. O jogo de ronda faz... Ele dá a entender que tu vai recuperar. Bom, já perdi isso. Não é possível, vou perder de novo. Aí tu pega o dinheiro. Tu acha que vai recuperar. Aí tu perde. Não tem como. Quem joga por necessidade, perde por obrigação. Real. Caralho. Dizem que tu não joga rei. Odeio. Era minha fé. Era tua fé? Explica. Isso é pergunta, né? É. Fala o nome da menina que ela fez. Tem um montão de pessoas falando do rei, que eles jogam a cena e deixam o rei. Odeio o rei, odeio. Quando deixa o rei pra você é na cor. Meu mano joga rei, tá rico. Pô, mentira. Ninguém joga rei, tá rico. Não, o cara pode sim tá rico jogando rei. Mas pergunta aí se ele não era milionário. Ó, o Edvan perguntou... Ei, ideia, olha que doideira. O cara, pra ser rico jogando rei, ele já foi milionário uma vez, entendeu? Então ele não aumentou, ele diminuiu o patrimônio dele. Não tem como não, mano. Tem isso? Perdeu muito no rei? Porque agora, o rei era a minha fé. A gente tinha um jogo lá em Caxias na época, muito tempo atrás. Eu gostava de rei. Tipo assim, quando você começa... Todo mundo começa a jogar a ronda, tem fé. Se apaixona pelo rei. É cada uma medida do baralho, cara. Bonitona, rei de ouro, pá, aquele negócio... E gosto da carta, só que a carta era de graça. Eu tinha um jogo lá em Caxias. O rapaz, a minha tinha um jogo lá em Caxias, eu só jogava rei. Eles chegavam cedo. Cara, que rapaz jogava rei, vai vir. Não, todo dia eu perdia. Eu tinha uma pratinha na época de 2011, 2012, que eu já emprestei dinheiro naquela época dos outros. Aí eu cheguei a dar uma trepadinha, mas perdi tudo no jogo. Tudo. Quantos por cento? Naquela época? É. Naquela época era negócio de ser o 30, né, cara? Naquela época era negócio de ser o 30. Mas isso era 2011. Comecei com R$400 na época. Meu quadro... Ah, toma aí. Pensei R$400 pra uma mulher. Olhei até faleceu. Que Deus a tenha. Já recebeu proposta assim de... Aí, eu vou te emprestar o dinheiro, você joga pra mim? Os outros, às vezes eu abro a live e eles querem fazer pix pra me jogar pra eles. Como já aconteceu de... Até meu cunhado uma vez, vamos lá, vou te dar 5 mil, tu joga pra mim. Falei, quer? Vamos lá. Eu tava cheio de praga, não. Não demorou. Perdeu tudo. Meia hora. E o dinheiro não é teu, tu. Não, mas aí o que ganhasse ia ser nosso. Sim. Então eu não queria perder. Mas tu não perdeu meio... o dinheiro teu. É. Ah, mas era tipo que eu tava perdendo. Mas dinheiro. É a dívida quando perde 5, se o dinheiro é do outro. Morre. Não, não. Não, ele me chamou jogar. É. Não teve dívida essa, não. Essa... A dívida que a gente tem quando a gente perde o dinheiro dos outros é só com o dinheiro do agiota, mano. O cara te deu dinheiro pra tu jogar pra ele, mano. Não, aí é problema dele. É, o lucro é nosso, perca é sua. É. Entendeu? É complicado esse jogo, mas não é história, não. O jogo é complicado mesmo. Mano, tu que tá com a vida muito tranquila, tá querendo a tribulação, destruir a família, é só jogar ronda. Agora, já aconteceu de você jogar com um fã seu? Tipo assim, você é fã daquele cara. Você encontrou ele na ronda. Caraca, eu sempre fui fã desse cara, mano. Já aconteceu isso? Eu ou ao contrário? Eu sendo fã ou a pessoa sendo fã? É, você. Tipo assim, você é fã daquele cara. Aí você encontrou ele no jogo.
Nunca aconteceu isso, não. Já, pô. Escravo do trabalho. PV, pô, meu parceiro. Amo de paixão, sempre fui fã dele. 01 da agonia. Ele é o 01 da agonia, entendeu? Hoje em dia não que ele tem o dinheiro. Valeu, PV, tamo junto. Hoje em dia tu é rico. Mas agoniado também, entendeu? Jogava, já joguei com ele. Eu sempre fui fã dele, não gosto daquele cara. Aí você chegou assim, caraca, eu sempre fui fã desse cara, mano. Não, mas eu tinha, tipo, eu conversava com ele e tal, pelo Instagram, aí acabou de chegar no jogo. Porque o pai dele sempre foi do nosso métier, entendeu? Parecido malandrinho que Deus o tenha. Então, pô, todo mundo gosta do escravo do trabalho. Oi! Aí ele também gosta de joguinho, também gosta de joguinho, também é um parceiro, né? Mas só que ele é o 01 da agonia, mas ele é rico, entendeu? Eu sou o 01 da agonia, mas sou pobre. Eu sou agoniado mesmo. Ele já foi um dia. Aonde você quer chegar com o jogo de Honda? Porra, onde eu quero chegar? O jogo de Honda não tiver mais lugar nenhum, não, cara. Esquece isso. O jogo de Honda, vou te falar. O jogo de Honda me mantém. O jogo de Honda me mantém. De 30 dias, você trabalha, tua carteira assinada, tu tem dinheiro uma vez no mês, que vai durar no máximo 4 ou 5 dias. E jogando Honda de 30 dias, é um dia pelo outro. Tem dia que tu tem, mas todo dia tu tem alguma coisa. E quando tu comprar alguma coisa, tu vai comprar coisa boa. É o 100% de certeza é essa. Entendeu? Porque tipo, tu vai trabalhar, pô, trabalha com carteira assinada, tu não pode comprar uma... Tu pode entrar no bar shopping lá e comprar uma camisa de R$600, R$700, R$800? Não, porque tu trabalha. É. Jogo de Honda, não. Ah, esse dinheiro aqui eles não vão tomar, não. Oito. Vou gastar 3 merréis, sobra 5. Aí tu vai pro jogo com os 5 anos, recupera os 3 que tu gastou, pra tu gastar mais. E assim vai indo, é tipo uma rotatividade. Isso aí. E aí? O patrocinador não chegou, vai acabar essa live. Vai, tem pergunta aí? Não, já foi essa do rei. É isso aí, vamos falar os patrocinadores, né? Ó, gente, aqui tem o nosso cartaz aqui, ó. Você que quer botar a sua marca, né? Divulgar o seu estabelecimento, o seu comércio, contrata a NGB News, já batendo mais de 1 milhão de seguidores em toda a rede social, né, Vitor Pinheiro? Isso aí. Você quer divulgar a sua festa, seu evento, seu baile funk, contrata a NGB News. É a única emissora que não esconde as câmeras, só e entra em todas as comunidades. Isso aí, verdade. Fizeram uma reportagem lá no centro da cidade com a câmera escondida, né? Não, mas a NGB News entra em todo lugar. Ah, né? A gente fala com todo mundo, né? A gente fala com todo mundo. Com todo mundo. Vamos pra Madureira, falamos com os camelones, né? Falamos com todo mundo. É a única emissora que entra com todas as comunidades do Rio de Janeiro. Lembrando também que a gente está com o nosso estúdio próprio aqui na Cidade de Deus. A gente está com o nosso estúdio próprio aqui dentro da Cidade de Deus. E você quer começar seu podcast... Tem um sonho, né, Vitor? É, tem um sonho, né, de hablar com as pessoas, chamar seus convidados. A gente também faz um pacote aqui mensal. E você vem trazer seus convidados para cá e começar esse teu sonho aí de falar, vai que... Em breve o podcast da Honda, tá? A cabeça vai vir aqui. Vai botar o podcast da Honda. Ao vivo? Ao vivo. É, vou chamar a rapaziada daqui e vou. A mesa já tem. Já tem. Não só a rapaziada daqui, aqui. Pode vir de fora, que é beira da rua. É, vamos começar aqui e tá? Tal. Independente se é beira ou fora, dentro de... O que eu falar pra vir, pode vir. Né? Alguém vai deixar ou deixar vocês virem. Então quando eu falar, pode vir, normal. Vai ter água, café. É, tem aí que ter pauzinho. Tem que ter o café, né? Do Vitor Pinheiro. Café tem que ter. Café do Vitor Pinheiro hoje. Tem café. Só ele bebeu. E fez o... Um pote shake, pra que isso, Vitor? Não, pô, eu sei que vocês iam querer também, cara. Ninguém quis tomar. Sem açúcar? Não, eu tô tomando adoçante agora, né, cara? Por isso tu ficou com a língua amarela? É. Ou não escovou a língua? Não é, escovou a língua. Eu escovo, filho. Como tu escova? Hã? Como tu escova? Eu pego assim a escova, aí primeiro tem aquela parte assim, né? Eu tô firme falando. Aí, ó. Vou jogando. Tu se jogando. Tem pior, se raspa. Eu me raspo. Tu falou que se depilava pro negão. É, e aí? Não, foi? Eu depilo também, não, depende. Não, calma. Não, depende de quê? Porque eu me raspo sim. Não, é, eu me raspo. É, não, então depende do que tu vai usar. Claro. Se tu for usar na frente, tu raspa. Não, tu depila? Não, tô falando. Lá ele. Não, eu me raspo. Você falou que se depila e se raspa. Depende do que tu vai raspar. Então, tu pega, tu depila. Se tu for na cera, tu depila, filho. Se for na... No prestou barba, tu raspa. O amarelinho? É, mas aí tem parte. Não, amarelinho não. Tem parte. Tu depila e parte que tu raspa?
Não, só tem uma como parte. Tu falou que só tinha. Tem uma parte. Agora, não, eu defini rastro. Ele sabe que eu não tô... No calma primeiro. Que ele fica nervoso. É. Olha só, ele é ator, gente. Sexta-feira nós vamos pro aniversário do Tique do Teco. Nós vamos convidar ele e você vai se depilar ou vai se raspar pro aniversário do Tique do Teco? Não, depende de vir uma parceria de depilação, eu vou me depilar. Se não vir até lá depilação, eu me raspo. Mas tu tá atrás de uma parceria de depilação? Não, já tem, pô. Já tem? Então como é que tá querendo o outro? Queimou, mas... Não, eu não tô indo lá sempre, cara, porque o bagulho é no Norte Shop. Mas agora, certo era você cabeça. Falar, eu não tô querendo parceria de depilação, porque eu já tenho mas a minha parceria de depilação. Agora, aí. Que isso, meu Deus, Vitor. Gente, meu... Não, aquele ali não depila nem raspa. Chegou. Chegou, gente, tem uma produção por trás das câmeras, né? Vamos agradecer o Yuri aí, ó. Yuri lançou o bigode afilhado, vem na chuva, né? É, vem na chuva, lá do Pantanal. Pantanal 1. Caxias? 2. Não, Pantanal 2. No Brook, ele gosta que fala que é Brook. Caxias também não é Pantanal. Não, Brook. Brook é mais bonito, lá do Brook 2. CK também, agradecer o CK. Davi não veio, né? É, choveu, pô. Manda um alô pra tropa dos 7. Aí, a tropa dos 7 aí. Dos 7, quem pagou tá dormindo. Aquele negócio de, entendeu? Vapo, vapo, me ajudou. A gente ajudou? Me ajudou. Você já também, me... hein? Não. Apareceu uma transação. Arruma isso. Arruma. Essas contas pra mim, conta desse banco. Falei, pô, fui lá, fulano, beltano. Deu seu CPF. Meu não, na minha conta não. O meu mantém conta. Só ele é pena. Muito obrigado, Santander. Você já me tirou da agonia uma vez, entendeu? Arrumou as contas do Santander, né, Guadinha? Entendeu? Agora estão pedindo muito banco, né? Banco do Brasil. É, mas Caixa tá muito babado Banco do Brasil, Caixa Econômica. Ah, fica aqui no Federal, da Cana. É. Eita! Calma, filho. Cara, chegou muita coisa aí, cara. Chegou mesmo. Pega aí, ajuda o CK aí, ó, gente. Gente, não conhece CK, vira a câmera aí pro CK aí, ó. É. Gente, aí, ó. Chegou o tiozão. Eita! Chegou o tiozão. Muita bolsa, gente. Até mil que chega o Nino. Acho que é, filho. É da onde? Top fabuloso, cara. Top fabuloso, filho. Negócio de mil que chega, ó. É a produção, quer a produção? Ah, não. Isso aqui vem açaí. É? Acho que eu vou no açaí também. Já divulga? Aí, eu vou no açaí também. Aí, CK, tá na frente aí. É, CK, se emocionou, né? É, cara. Calma. Olha, top fabuloso, abre aí. Davi ficou de fora, né? Ó, coisa ali. Alô, top fabuloso, muito obrigado, valeu. É que a gente tava de garganta seca, eles não me ofereceram nada, entendeu? Se não fosse vocês do top fabuloso, ia ficar de bico seco, entendeu? Mentira, me ofereceram. Você não bebe, não? E porra, não bebo, mas só que tipo assim, se eu beber num dia. Não, é que se eu beber num dia, eu me escaralho. Eu fico uns 3 dias sem beber, 4, eu não consigo. Aí. Tem as colherzinhas aí, gente. Sexta-feira eu dei uma embrasadinha e eu. É uns 3 ou 4 dias pra se recuperar. Caramba, isso aqui parece ser bravo, mano. Bota aí tudo na mesa aí, ó. Bora. Hã? Esse é o teu. Prova aí, Rascaeta, aí. Isso aqui acho que tá bonito, são né? Vários. Ih, já pegou o oi lá. Dá pra ir, vai. Dá pra provar tudo, é muita coisa, pô. Vamos deixar o forte. Pô, valeu, Thiago. Valeu, Thiago. Top fabuloso. É a melhor sorveteria do Rio de Janeiro. Aí, ó. Valeu, Thiago. Tamo junto. Thiagão, aí, ó. Se localiza onde a sorveteria desse nosso amigo? Pô, é 105 lojas no 105 Rio. Lojas no Rio de Janeiro. Não é agulhado, não. Parabéns, Chapé. Mas a dele é qual? É 105. Todas? Todas? Ah, não. Porra, o homem tá aguentando essa quantia de açaí e sorvete. Muito obrigado, Thiago. Papai, só continua te abençoando. Valeu, meu amigo. Coisa linda, mano. Bora, rapaziada. Não tem jeito, tá lá. Top fabuloso. Top, pode ir lá. Fabuloso. Consegue passar por baixo da mesa? Que isso? Quem consegue passar por baixo da mesa? Pô, eu não consigo. Não consigo não, filho. Ué, você não perdeu 2 quilos, tava com 79, agora tá com 75. Porra, o que acontece? Pô, se passar por baixo da mesa e vier engateando, chega aqui tem negócio, hein? Tem negócio, chegou aqui engateando, tem negócio. Tá raspado ou tá depilado? Ó, você quer botar... Tá raspado. Você quer botar o seu estabelecimento, né, na camisa... Para com a nossa assessoria, né, Vitor Pereira? Você quer patrocinar aí, ó. Toda terça-feira, a partir das 21 horas, podcast da NGB News,
aqui na Avenida Edgar Berneck, 1676. Ah, Cidade de Miguel, Deus, ó. Meu filho Miguel mandou uma foto nessa aqui, ó. Ó, tem boné aqui, ó. Boné. Aí, ó. Isso aí é açaí, né? Isso aqui é açaí. Isso aqui tá ó, muito rapaziada, bom. Rapaziada, vou falar pra vocês. É muita gente. É muita história pra contar de muita agonia. Não dá. Amo todos vocês. Muito obrigado a todos que me seguem, acompanham, todos que seguem, os amigos que acompanham. Não somos nada sem vocês aí. Nada, nada. Esquece. Nós nem existimos. De repente eu acho que eu já tava até morto se não fosse vocês. Amo minha família, amo meus filhos, Miguel, Wendel, Laura, John, amo minha mulher, amo meus pais, amo minha irmã, Talayanga, meu cunhado. Entendeu? E é isso. Meus amigos todos, aquele pique. É muita gente e muita história. Gratidão, valeu, cabeça. Pô, tá maluco. Irmão, obrigado pra vocês. Obrigado pra vocês aí, irmão, ter me convidado aqui, tá com vocês. É o maior prazer. Papai do céu continua. Dá pra levar um pro seu filho? Todo sucesso do mundo pra vocês. Leva um boné, O boné já tá gafado normal. Ele vai jogar, acho que, mas pode levar também pra casa. Porque na hora do jogo. Sorvete? É. Tá maluco? Vou levar sorvete pra casa? Eu moro em Caxias, pô. Até chegar virou. Pô. Olha o celular. Caralho, o açaí é coisa linda, mano. É. Pô, gostou? Isso aqui, mano. Caralho. Bom, Vitor, gostou? Porra, aí. Naná Bronze, leva uma pra ela, cara. É, eu vou levar uma pra minha esposa. Aí, Naná Bronze. Gente. Você que tá com o teu bronze atrasado, vai lá, deu chuva, vem botar a marquinha boa. Eu até queria levar pra minha esposa também, você também guarda a marquinha fiada, Jéssica do bronze, entendeu, também, mas a minha é em Caxias, do terra, entendeu? É isso. Ó, você que é daqui, Jacarepaguá. Cidade de Deus, Jacarepaguá, Naná Bronze. Você que é de Caxias, Jéssica do bronze, só botar lá, vai aparecer na melhor bronze de Duque de Caxias, sem história, mas a história, o bagulho fica fiado. Pô, se botar, negão, botar, o bagulho fica... Vai dar marquinha? Não, se pegar na tua tonalidade, fica coisa linda, pô. Parece que é, pô. Vai fazer o neon, né, negão? Lá tem neon também, tem neon também, entendeu? Tem quantas máquinas lá? Acho que é seis. Tem as máquinas? É porque tem máquina dupla e tem a máquina que tu... O paredão. É, que tu tem a máquina dupla que tu fica... E tem o sol também, entendeu? Claro. Então vocês que gostam de marquinha, vocês, homem aí, ó, eu sou tarado por marquinha. O cara que não gosta de marquinha, eu acho até que é puto, mas enfim. Jacarepaguá, Naná Bronze, Duque de Caxias, Jéssica do Bronze, não tem jeito, Ó, pode vir amante, pode vir fiel, pode vir piranha, vem porque só soltar o Pix. Aí, mandar um alô aqui, ó, pro Paulo Bigode e Léo, o dono da Top Fabuloso aí, ó. Gratidão aí, ó. Valeu, vamos fechar muito. Toda terça-feira. É isso. Vamos muito fechar bom. Toda terça-feira. E vai bombar, hein? Valeu? É isso aí, né? Aí, ó. Você gosta de marquinha, ó. Naná Bronze, entendeu? É Naná Bronze mesmo aqui, ó. É ele ali, ó. Aqui, ó. É. Bombou. Brinca muito, velho. E aí, fala os patrocinadores pra te jogar pra lua. Os patrocinadores. E aí, rapaziada, aí, ó. Você que tem um estabelecimento, agora o próximo vem um frango passarinho, né? Alguma cor na batata frita, né? Entendeu? Ó, tem LG Benil pra Cristo também, você que tem um... Ó. Gordinho quando bebe é dono de tudo, é. Alô, Gordinho! Toda sexta-feira o Gordinho manda as meninas ir lá. Ele manda ir lá na frente, aí fala que é dele. Aí depois ele faz o Pix. Aí fala a nossa agenda, dia 9 agora. Dia 9 a gente vai estar na Maré, na Vila do João. Tico Teco, né? Não, Tico Teco é semana que vem. Essa semana é Maré e vai ter PDM é festa. PDM é onde? Caxias? É PDC a festa. Não, é PDM, eu acho. É PDC a festa, né? Não sei se é PDC. Acho que é PDC a festa, dia 9. E Felipe Rett lá na Vale da Disney, né? Dia 9. Isso aí também. Lá na Maré. Alô, meu mano, Bracinho do Pantanal. Tamo junto, meu amigo. Cunhado é nóis, tem jeito. Também na próxima semana aqui vai ser o DJ LC da Roça, né? É, isso. Aqui. Dia 12, LC da Roça. Dia 19, Pastor Jonathan Rocha, dia 26, de Jacaré. Da Penha. Gente, desculpa aí pela queda de luz, pela queda da internet. Hoje foi o primeiro dia. A gente não precisa mais alugar estúdio. A gente tem nosso estúdio próprio aqui
na Cidade de Deus. É o único estúdio com essa tecnologia dentro da Cidade de Deus. Entendeu? Desculpa aí vocês aí pela queda de internet. A gente vai melhorar a qualidade. Não, a queda foi de luz. A internet é boa, né? Continua a internet. A internet é boa, foi a luz. Então, muito obrigado vocês que estão fornecendo a internet para meus amigos aqui. A internet, né? Até no Bangu tinha, né? É, tá lá, parceiro, tá lá. É. Parceiro, tá lá, é. Liberdade eterna, valeu, rapaziada, que tá privado aí. Meu parceiro já vai estar na pista aí com nós, entendeu? Liberdade eterna. Falou que já tá. Cadê? Tá lá, tá assistindo. Valeu, rapaziada, que tá aí privado aí, ó. Liberdade para vocês aí. Maior fã da NGB News. Vamos jogar pra lua. Patrocinador. Orton. Que deixa teu sorriso e depois comer um açaí, não como? Não dá pra sorrir. Lógico que dá, não cara. Dá, pode agora ir, pode dá, ir, que dá pra ir. Mas o bagulho tá maneiro. Dá pra ir. R. Ramos, você que tem sua marca, sua fala, quer patentear, só ir no amigo R. Ramos. Como joga pra lua é nosso. Eu joga pra lua é nosso. É da do David. Do para David, de falar nome, é, cara. É, cara. Pra ganhar deixa você, agora, cara, para, essa porra para, também, mano. Para, é, não, ele é safado mesmo. De dentro dele, cara. Ele chegou dentro do camarim e falou, tô fazendo uma música com o bordão de vocês. Vamos sentar pra conversar. Vamos sentar pra conversar. Até hoje ele não sentou pra conversar com a gente. Vem nada. É safado mesmo. Aí, é. Tá vem nada. É safado. É, aí são outros, né, outros que... E aí a gente não perguntou nada a ele. Ele que veio em cima da gente e falou, tô produzindo uma música com o bordão de vocês. Ele ficou com saudade de dar o dinheiro. Pô, a gente não queria... A gente não queria aquela fatia. Uma fatia pequenininha. Qualquer só guardanapo, é, só guardanapo. É o certo, é, né? É o certo, né? O bolo chegou, parabéns, bateu, mas o pedaço... Carnaval passou, não chegou nada, não chegou nada. Denet Fibra, Denet Fibra de ótica. Acabou a luz e a internet continuou. E, vai, e tá lançando o chip aí 5G. Gente, cadê o... Não veio por causa da chuva. Ah, não veio por causa da chuva? Então esquece. Tá chovendo ainda? Jesus, meu pneu. Ah, mesmo assim fala o nome, cara. É, divulga. É, Vai 2 importado. Você... Bonito às vezes, cheiroso sempre. É com a Vai 2 importado. Loja do meu irmão, Mi do meu irmão, tá? Você quer aquele perfume de qualidade. Preço cabe no seu bolso. Não veio seu perfume por causa da chuva. É, né? A gente vai mandar pelo SEDEC. Não, pode eu vim buscar também, pô. Eu vim buscar, pô. É, não, é era hidratante. É hidratante. É, cheiroso. Aula. Angel. Não, Vitória Sexo. Sexy? É. Aí, ó, Pablo. O cheiro do negócio é Angel, pô. É Angel. Obrigado. Preto obrigado. Cheiroso, né? Olha o preto que eu achei. Mas calma, interaca. Ele chega pra lá, É, eu compro lá, mas quando ele chega no evento, fala, calma, vamos interar, né? É R$500 um Angel, né? É, tá barato aí, né? Tá barato, mais dura. Tá barato demais. É PDM é festa mesmo. Dia 9, PDM é festa. Gente, ele sai pega cantando. Pega no tranco. Ele pega no tranco, mano. Você vai pegar os 5G da Denet e vai botar no seu iPhone da MK Store. Você quer ter seu iPhone 15 Pro Max, 14 Pro Max, 13 Pro Max e por aí Pro Max você vai. Davi indo. Tá vindo aí, ó. Tá barrado. Quem? Davi que tá é. Tá vindo. Tá fora. Manda ele ficar na casa dele. É. Nosso amigo top fabuloso dessa moral aqui hoje. Tiagão, Léo e Paulo. Paulo do Bigode? Paulo do Bigode. Caralho, obrigado. Ó, fechar todas as tetas. Vai levar pra casa? Claro. É, né? Eu vou levar também, filho. Pra minha mulher. Calma, bicho. Caralho. Joga pra lua, vamos jogar pra lua. Tem mais um pé. Calma. A EPR Multimarcas. É, olha só o que eu vou mostrar lá que... Vou falar onde tá chegando, pra não falar que é mentira, entendeu? Então, os amigos aí estão expandidos no Brasil afora, como eu também, entendeu? Ó, os amigos estão privados lá, mas estão assistindo a gente, estão dando nossa audiência lá. Ô, Lili, isso aí. Irmão, saúde e paz pra você. Que a liberdade de vocês cantem logo. Tamo junto, meu parceiro. Olha lá, o homem tá de camarote. Não é aquela... Mas, aí é forte. É só olhar que é qualidade, ó, entendeu? Tá com o ventilador do Mundial. Dois ventiladores e a TV. É. Aqui, saudade aí aqui, eu tenho irmão. Aí, dois ventiladores não chega aí, nenhuma dengue, né? Aí. Fala aí pro Grande que tu vai lá pegar ele agora. Ó, quero mandar um beijo pro meu filho Miguel, que tá me assistindo. Um beijo pro meu filho Wendel, que tá me assistindo. Um beijo pro meu filho Pidão, Jonathan, que só dá foda, entendeu? Serve pra nada, só pra pedir, só me dá foda. É, só. E a menina? Calma, um beijo pra minha filha Laura, um beijo pra minha esposa, um beijo pra minha irmã, um beijo pra minha sobrinha que deve estar me assistindo também com meu cunhado.
Minha mãe não tá vendo, minha mãe não gosta. Na hora da minha mãe tá roncando. Um beijo a todos vocês que são meus amigos, vocês que me ajudam de qualquer jeito. Curtindo, divulgando, entendeu? Rapaziada, como eu disse, vou retornar a falar de novo. Sem vocês, nós aqui não somos nada. Nada. Nada, aí, nada mesmo. Antes de jogar pra lua, PR Multimarcas. Gratidão aí. Bermuda. Bermuda. A nossa bermuda daqui, mano, qualidade, nota mil. Lá na Sedai, na Curicica, eles entregam também, ó. Escolheu, foi lá no Instagram, escolheu a roupa, eles mandam pelo 99. Agora vem outras lojas. Alô, aqui, meu parceiro, né? Kaique 7, tamo junto. Um alô pra rapaziada dos 7, dos cartãozinhos, dos tá rico, tá pobre, alô, entendeu? Alô, passarinho. Aqui, mandar um alô pras pessoas. O homem mandou um falou, vídeo, Kaique, né? Tem jeito. Hã? Macaé mandou o vídeo. Arrascaeta, não, é o... Gente, Pitanga mandou o vídeo. Churrasco mandou o vídeo, entendeu? O Verde Rosa também, João também mandou o vídeo. A Joyce do Bom Dia Favela. Bom Dia Favela, tamo com a parceria, vamos voltar com a parceria. Bom Dia, Favela. Valeu, jogador Macaé, tamo junto. Mas também a gente tem que chamar a gente quando tem festa boa, Rodrigo, né? Rodrigo Feira também. Quando não tem festa boa, não quer chamar a gente. Eita! Bom, rapaziada, dia, vocês Favela. Também que estão vendo aí, que tem uma parceria comigo também, pode me chamar. Não é pra negócio de tigre, não. Não é pra negócio de tigre, não. Ah, divulga aqui que eu vou mandar pra tu, ou quer quanto pra fazer isso aqui. Pode me chamar que eu tô agoniado, desesperado. O meu é nenhum, entendeu? Nenhum mesmo. Chamou pra transação, eu quero. Depende. Se eu for ganhar ou for perder, eu vou entrar na transação. Eu quero participar da transação. Agora, de Tigrinho, não me chama não pra plataforma nova, que isso, aquilo, outro, não vem não, que eu não quero essas paradas, Vitor não. Vitor tá nessa do Tigrinho. É, eu mas... vou jogar, vai lá no meu story, pega o link, tá pagando muito. Falta só mais 5 pra bater minha 20, meta. De 20 pessoas. Falta 5 pra bater a meta? Falta. Calma, quer me queimar, cara. É, pô. Mas, meu caraca. Podia falar. Não, bagulho. Ah, calma, não, mano. Eu não jogo isso, então não sei. Aquele estacionamento teu lá, tu tá arrendando ele ou como é que é? Ih, puxou o fundamento, né? É, porque tu na área tá lá, tu fala que tá estacionando o carro, né, negão? A gente não come não, nada. Eu sou o guardador de não, não é aqui. Não. A gente já sabe que é arrendado, é teu. Entendeu? Tu tem funcionários lá, a gente sabe de tudo. É combinado. Eita! Meu compadre Renatinho, meu sobrinho. O dia que eu chego cansado, não dá pra ir. Eles estão lá trabalhando, mas minha ponta chega, né, preto? Normal, né? Tem que chegar, né? O Salgadinho quer receber mais que tu pra ficar dormindo dentro do ar-condicionado. O Salgado fecha um valor de 150. Quando ele vê o dinheiro entrando, ele quer mais. É um funcionário. É complicado, né? Aí é complicado, né? Se eu chamo ele, ó, o valor é X. É o valor X, né? Claro, tem que combinar antes, tá combinado. Aí ele reclama que o carro não tem ar-condicionado, que ele tá trabalhando muito, tá com fome. Que é mais uns R$50 a mais. Como que é isso, Vitor Pedro? É normal, nem... até quando ele tá aqui com a gente é assim. É, né? Ele puxa o bonde, né? Vamos jogar pra lua? Vamos jogar calma, pra lua. Calma, fazer o quê? A gente espera dar 11 horas. Chegar o jogo tem que estar formado. Gente, tá tudo gente, tem que... Não, não, vai ver. Vamos botar no. Hoje é eliminação, o bagulho do Davi, mano. E Big Brother! Ah, olha só, calma aí. Ah, quer dar o dinheiro? Calma aí, siga na visão. Nossa prima, não. Irmão, tu se depila, tu faz bronze, Big Brother. Bronze é Marte, não, bro. Bronze é Marte, meu parceiro. Vou aguentar essa que parada, botar, não. Tem que botar quem sai hoje? Do BBB? Michel, eu tô torcendo pra ele sair. Davi tem que ficar. E aquela pretinha que mandou o Davi tomando aquele lugar? A Leide tá sendo a maior vergonha de São Gonçalo hoje. São Gonçalo, pelo menos foi virador, foi campeão, né? É. Botou, aí tá, deu azar. Ela nem sabe que é virador foi campeão. Aí, vamos jogar pra lua, cara. Calma, acabou de ligar pro Gordinho aqui. De repente o Gordinho tá com algum PGzinho lá perto. Mas o Gordinho tá com as meninas, o Gordinho é o rei das meninas. Mas você não é casado? Não, pra vocês verem, cara. Ah, todo mundo quer casar. Gordinho, Gordinho. Olha lá. Tá fazendo o quê, Gordinho? Cagando. Caralho, o Gordinho tá cagando, mano. Olha lá, o Gordinho tá cagando, rapaziada. Cara, imagina como que desce, hein? O Gordinho tá cagando, rapaziada. Você é o Gordinho do PG, quem não conhece tá sem internet. Alô, meninas, vocês que querem um bronze, uma unha... até uma pensão pro filho aqui, ó. O homem é esse aqui, ó. Adeilton Rodrigues. Só de lá, paz ali, gordinho do PG. Depois eu vou marcar com os homens pra tu vir aqui, pra tu trazer tuas meninas. Ele tem um puteirinho lá também, ele. Tem um puteirinho de tuas meninas lá, sério. Deve ter umas 7 meninas lá no, que ele fala aqui, pá, mas é tudo dele, a gente já sabe. Marca pra tu vir aqui também com os homens, entendeu? Aqui, ó.
Que a gente recebe açaí, sorvete, entendeu? É, aqui não tem jeito. Mas já cagou ou tá só tomando banho? Mas eu caguei agora, cara. Tem vaso pra tu cagar, Gui? Aí, Gui, tá perguntando se tem vaso pra tu cagar. Mandaram uma pergunta aqui no YouTube. O vaso aguenta esse rabão? Ou vai direto no box? Que isso, no box? Não, cai, tá bom? Não tem como. Que isso? Não, a certeza é uma só. Ele caga, ele tem que tomar banho. É, não, pode, não tem como ele empurrar. Não tem papel, não tem papel. Não dá, o braço não chega, mano. Não, ah, como, que ele lava então? Tomando banho, não, tomando banho. Mas não, como que ele lava? Só tacar o chuveirinho, porra. Tu limpa essa porra direito, Gordinho? E aí, parceiro? Vou desligar, tá jogando em bagulho. Pode desligar o quê, mano? Qual foi? A rapaziada quer te ver aí. Aí, manda um alô pra rapaziada, pra tuas meninas aí. Fala, família. Eu mesmo, gordinho. Pedi alô, menina do Jorge. Já que não, tá cagando, só me chamar aqui no privado. Assim, mas tá com dinheiro, gordinho? Normal, de prana não. Ih, de prana não. Vai tomar banho que tá fedendo. Tô sentindo o cheiro daqui. Tchau. Gente, vamos jogar pra lua? Só agradecer vocês aí, nossos fãs, nossos seguidores aí, ó. Semana que vem, terça-feira, a partir das 21 horas, aqui na Cidade de Deus, cara. Ó, tá pra vir a rapaziada do trap aí, Cabelinho, Felipe Rett, Caio Lucas. Ih, falei demais. Tem que botar segurança lá embaixo, hein? Pô, vai dar uma merda do caralho. E você, da Cidade de Deus, que rodou aí com sorvete de duas bolas? Gente. Você é casado! Não, gente! Tu cara, aqui tem essa vacilação? Alô, tio! Ó, da tropa dos canais, hein, tio? Cuidado! Aqui tem essa vacilação, mano? Rodou! Aonde, né, tipo? Aqui, agora negócio de sorvete do Arbola? Não, deu na Novolândia e aqui, né? Na Twitter foi na Novolândia. Mas na Novolândia foi matuto. Aqui foi mototáxi. É o teu vídeo lá da Novolândia lá. Caralho, que foda. Vamos jogar pra lua, vamos jogar pra lua que é sucesso. Rapaziada, obrigado aí, valeu pela recepção, obrigado a vocês aí também, irmão. É isso. É isso.